laço. Olha que bonito. e Olá. Resto... achou? Hã? A gente já tá ao vivo, mas eu tô fingindo Sim, que a gente não tá. Sim, mas eu tô procurando a pauta aqui, calma. É que eu tô fingindo que a gente não tá ao vivo pra gente ser descontraidão. Pra gente ser da moda. <laughs> <laughs> Bem-vindos a mais um Foodtopia aqui no La Esquina, a Casa do Barca Furado, o Bar Mais Foda da Lapa. Estamos aqui diretamente ao vivo. Live ao vivo, gostou? Live ao vivo, não é assim? É ao, vivo. Ao, vivo. ao vivo, é live ao vivo, porque depois de hoje, quando acabar, fica no, no YouTube, fica uma live. aí é a live gravada. Live gravada. E a gente tá aqui, diretamente aqui, hoje, o um último episódio dessa primeira temporada. E nada melhor, eu vi, o episódio 24, exatamente, o episódio 24, não é isso, 24? Estamos fechando, 24, isso, a gente quer... O convidado, inclusive, confirmou. É, então. 24. 24. Então, estamos fechando com chave, dó. Isso aí. É. Cara, sei que sacanagem. Eu tô nervoso, sabia? Eu, eu não dormi Eu estou. Eu estou tô... tenso. Muito eu, porque, tô, assim, eu tô arrepiado, cara. A gente, é hoje, a gente mais uma vez renovou o conceito de garbe e elegância. Não, não. Inclusive, eu vou tirar o status de garbe de elegância de todos os convidados. Todos os agora. convidados. Desculpa, todos os convidados. Acabou para vocês. Sabe. Hoje, a gente trouxe aqui o maior de todos. Quem, é Dimas? Cláudio Troagrô. Tá sério? Acredito em você, se quiserem. Obrigado, cara. Tenho. Oi, gente. Tudo bem? você <laughs> <laughs> falou o meu nome. Acho que eu tô há 42 anos no Brasil. Acho que não... a primeira vez que eu falar meu nome de uma maneira certa. Porque vem uns Cláudio Trois sabe? <laughs> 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 Cláudio Maravilha. Imagina. Claudinho, Claudinho. <laughs> é Claudinho. <laughs> Tem, tem uns Clô... Clô, Clô, Tudo bem! <laughs> um apelido que não existe, né? Muito bom, né? Clô de Troagro. É. que. E que é um nome que tem. marca muito a história da gastronomia, né? Assim, a família inteira é de cozinheiros, inclusive a geração depois de você. A geração depois de Na realidade, eu sou a terceira geração. Sim. O Tomás, meu filho, é a quarta e já tá vindo a quinta, né? Já tá na cozinha espanhola? Ah, são pequenininhas, mas uhum. o Joaquim já tá dando um. Tá <laughs> Opa, isso é muito bom. E aí, quando você fala que tá cozinhar, tá no sangue, tem... você participou da campanha da Vanessa comigo, da Rubem? Sim, sim. Cozinhar tá no sangue, acho sim. que tem uma significância muito além do que a campanha promove. Cozinhar, literalmente, no caso da sua família, tá no sangue. Tá no sangue, sim, mas sim. É, a gente tem de entender um pouco a, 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 a primeira o timing das gerações, né? Quando uhum. começa com o meu avô, é, nos anos 30, sim. antes da guerra, é, a minha família é toda da Borgonha, Chalon-sur-Saône. O meu avô se mudou naquela época, porque a cidade de Rouane, onde está o restaurante da família hoje, uhum. onde eu nasci, inclusive... Uh, era mais perto, um pouco fora, leste da Borgonha, uh, um, era um, uma passagem uh, muito importante das estradas que desciam no sul e do trem que vinha de Paris, Lyon, Marseille. Entendi. Então ele comprou esse negócio assim, porque a Borgonha era um lugar perdido, só bebendo vinho, mas era um lugar que ninguém ia. E aí, Roana era uma cidade muito importante em termos de passagem turística. Sim. Então, aí, bom, isso é, é o momento do vovô, né? Hoje em dia é muito louco como se passa o tempo. E hoje em dia é totalmente o contrário. Ruana não tem mais nada Sério? e a Borgonha passa a tudo. É. <laughs> então, a visão dele foi temporária. É, foi temporária. Pirou <laughs> muitos anos, né? Mas, enfim, o restaurante da família está lá ainda. Uh, Mon grand-père et ma grand-mère ont vraiment été des grands créateurs. La première cuisinière de ma famille était ma grand era Elle était féminine. Elle cuisinait bien, une cuisinière régionale, près À la station de train de Roanne, Les gens venaient, le train parait, eu... ils allaient manger, ils en général là, Sous bien no le train, que y avait une parade longue de deux heures, ils allaient no le train et e continuava. Marcel. Até Marseille. Quanto tempo Maravilha. era de Paris até ali? Paris-Rouen, hoje em dia, é, é quatro horas, mais ou menos. Ainda é um bom tempo, então já dá para é, dar fome. Naquela época era mais que isso. Nossa, mais é. Então chegava o né? chafamento. Os trens eram de uma tecnologia menos avançada. Uma tecnologia menos avançada. <laughs> é o Maria, Maria Fumaça. É, Maria, Maria, Fumaça, né? Maria Fumaça. Maria é, Fumaça. É, antes da gente começar oficialmente, apesar a gente já ter começado oficialmente, mas a gente finge que não começou... Não esquece de curtir o vídeo, Aperta no botão de like. Aqui, Tem todos os do, botões sineta, que estão em volta do vídeo, aqui, pode menos esse tudo. aqui. Aí, ah, se você está curtindo, manda para uma pessoa que você queira que veja também esse vídeo. Se você não tá curtindo, manda para seu cunhado, para sua sogra, para aquele cara que está te devendo dinheiro. <laughs> mas manda para alguém, porque isso é imperdível hoje. Isso é um fato inédito, né? Pô, A gente está concluindo aqui, gente. Pelo amor de Deus, vamos, né? E aí a gente não, sempre... o cara, não. A gente sabe da sua agenda, como é complicado, então, antes, de margar, a gente até que a gente esqueça. Obrigado por ter não, feito o convite. Pamela, eu estou pe pedindo desculpa a vocês dois, que eu marquei, desmarquei, marquei, desmarquei, marquei. Pode fazer isso quantas mas vezes você quiser. Deu certo, deu certo. Pode fazer isso quantas vezes você quiser, não Deus fica difícil. Obrigado, tá, gente? isso, A gente agradece, cara... pelo amor de Deus, a agenda dessa. Agora você Os sabe que a gente está começa... tá com restaurante em São Paulo também, né?

Então, tá com o Che a gente tá abrindo a Boucherie, tá abrindo agora, mês que vem. em São Paulo? Em São Paulo. Que é um dos que eu mais gosto aqui do... De carne, né? Você é carnívoro, né, cara? Eu vou, eu vou, direto, eu vou direto no Rock ali, no... Do... É. E eu vou falar para você, você foi a pessoa que me fez voltar a gostar de chuchu. Obrigado por isso. Por causa do gratin Pelo de gratin de chuchu. chuchu, aquilo ali, é espetacular. Vocês que não conhecem Boucherie, na Dias Ferreira, não é? Dias Ferreira por favor, vai, porque você escolhe o seu corte de carne e os acompanhamentos ficam aparecendo na mesa volantes, os garçons vêm e trazem então, pra você. Exatamente. A gente inverteu, na realidade, a churrascaria. Postei, tá? Tô rouca, que é impressionante, mas é, inverteu a, Tem que a... Tô me ouvindo certinho? E agora... é, tá Não, tá maravilhoso. É... Fica mais sexy, inclusive. Né? Uh, é... Como o Elia falaria, tá sexy. <laughs> Então, a gente inverteu a, a, o rodízio de uma churrascaria normal. É, o, a carne vem pedida, então é emplatada. Uhum. E aí vem o rodízio de acompanhamento. De acompanhamento. É espetacular. Mousseline. Que é bem francês, o... né? É bem é... francês. Usando As por... panelinhas de cobre, é, inclusive. É, é. Então, e a gente está é abrindo Paulo. em São Paulo agora, agora. Mês que vem já está aberto. Atenção, São Paulo, oportunidade. CT <laughs> Boucherri, por favor, vai por mim. Eu fui... Eu não vou contar quantas vezes, mas eu fui algumas vezes, e todas elas espetaculares. Que bom, obrigado. maravilhosa Maravilhoso. Super. Olha, eu vou falar um negócio pra você. Eu, eu, sempre que a gente começa, a gente começa pelo mesmo lugar. A gente faz uma pergunta constrangedora de humor questionável. Vinheta? Pergunta constrangedora de humor questionável. A gente faz uma vida diferente, todo programa um dia é. a, gente a gente vai, vai fazer uma um... eleição. Vamos, vamos é. gravar um vídeo com todas elas para as pessoas votarem qual elas isso. não querem que nunca mais nunca apareça. Ponto, ponto. <laughs> é? Pergunta, questionar, é? Pergunta constrangedora de humor Pergunta questionável. Pergunta constrangedora de, de humor questionável. <laughs> essa vai ser. Fala para mim que tá gravado isso, por favor. vamos não, dar essa Pelo comida. amor de Deus. <laughs> E aí, eu trouxe uma pergunta aqui que eu quero saber se, de repente, eu não vou apanhar, né? Dá, dá... Já tem uma opção de gente aqui no chat participando, assistindo com a gente, mandando uma opção de mensagem. Quero saber se eu não vou apanhar no chat, porque é bem possível. Bom, o maior chefe do Brasil, sem dúvida nenhuma. Obrigado. Não. Maior é ele, porque ele é, é muito verdade. alto. Eu, tô, eu vou começar a me divulgar como o maior chefe do Brasil agora. É verdade, todo na largura também. Tem, tem uns bons, tem uns melhores, bem largos. Bem largos, né? <laughs> Esse é o chefe mais largo. largo do Brasil. E aí fica. Peraí, que chegou um hambúrguer aqui. Pode, pode ir mexendo aí. Bom, pilar da gastronomia, que a gente sabe, que é uma referência enorme pra gente aqui no mundo, tá há décadas aqui. Ainda tem esse sotaque gostoso e bacana. Você já pensou em fazer um curso daqueles de arrasta pra cima pra falar gostoso desse jeito? É, jorra? <laughs> você, você no Instagram é. Quer falar como eu? Arrasta pra cima. Pega então, uma Essa boa garotana. ideia, né? The Light né? tá então, me dando acho. uma ideia aí. aí. Alô, alô, pessoal do Curseria aí, o Hotmart, ó. Prenda, Franca. Aprenda, como é que vamos falar assim, o sotaque francês com Claude. É exatamente. Mas eu tenho uma história maravilhosa sobre um assunto do do, um, do, do sotaque. É o seguinte: a minha esposa Clarissa uhum. um, foi aí num médico. O médico não sabia que ela era minha esposa. Faz aquelas perguntas de médico: não sei o quê, seu nome, seu, sua data de nascimento. E, uh, bom, ele não não se tocou. E durante a conversa, médico gosta, em geral médico gosta de cozinhar, né? Todos. Todos cozinham em casa. Aí o médico falou, não, entrou no assunto de programa de televisão. Você tá vendo aquele francês aí? Aquele francês, acho que o nome de, dele é Claude. <laughs> aquele Como programa que isso, maravilha, é? né? É, não sei, conhece? A Clarice falando nada. E uh, ele falou, então... Eu tenho uns amigos que conhecem ele muito bem. Oh. Então, parece que aquele sotaque que ele tem é tudo falso. <laughs> é tudo falso porque desliga a câmera, ele fala português igual da gente. E a Clarice ouvindo e diz: não, não conhece, mas tá tudo bem. Não tem, não consegue. Depois que a fonética faz é francesa, não você não consegue nunca mais. Eu tive, o meu tio e avô, que, que criou minha mãe, inclusive, ela perdeu os pais muito cedo. Chef, é um dos ideia. nomes mais franceses que eu conheço, que era Gabriel Jules Marcel Caillot. Nossa, Gabriel Jules Marcel Caillot. E ele tinha 73 anos de Brasil. Nossa, uau. E falava exatamente como eu estou te escutando agora. Nunca perdeu o sotaque. Amigos brasileiros, não, ele não tinha franceses, grandes franceses amigos. Ele foi diretor financeiro da Mesbla na época. Ele era, ah, de... eu acho que eu conheço ele, sim. É. Ele fez o... Mesbla é ótimo. Tem o Batatinha também. Sabe que a Mesbla tá voltando, né? Tá. A Mesbla vai é voltar, mesmo? vai voltar. Alô, Mesbla, queremos vocês aqui, hein? Pode vir pra Eu soube disso gente. ontem, a boca miúda. Era amigou. aqui do lado, né? Era aqui do lado da exatamente. Um dia a loja americana ali, é. americana. que eu já trabalhei, inclusive, na loja americana. Eu tive uma linha de... Linha de platos, talheres, sei lá, anos uh... 92, uh -huh. sei lá. Sim. Uma linha assinada pela, por mim na Mesbla. É mesmo? É. Na me... Mas não é bem legal. Mesbla. É o quê? 92? Tinha, também? claro. É? 92, 98. Eu é tinha, tinha um coffee shop aqui no, no segundo andar que era maravilhoso. Vinha comer waffles e. É. Eles tinham vaca preta, que era sorvete com, é. com refrigerante Sim. com Coca-Cola. Era o único lugar do Rio de Janeiro que tinha vaca preta. Uai! É o hambúrguer bom. pra comer, gente? É, comer é lógico, é por favor. Eu vou comer um também. Arruma um guardanapo aí pra gente? Eu acabei de almoçar, mas Tem aqui? Hum. Ah, tá ali, ó. Pega ali de guardanapo. Aqui é assim, a gente vai falando, vai comendo, porque isso aqui é despretensioso, é um papo de vontade, hum, então. delícia, hein? Olha, eu vou te falar, tem uma opção de gente aqui no chat já, inclusive tem um cozinheiro do Jimmy aqui que tá dizendo que é francês, mas ele é um francês lá do Ceará. <laughs> É... é o Raimundo Nonatô? É, o Raimundo Nonatô tá aqui mandando um beijo para todo mundo. E tem uma porção de gente falando aqui. É. E eu, eu tenho uma, uma dúvida, assim, porque às vezes eu tô tentando me botar no lugar das pessoas, eu, as pessoas que a gente admira muito. E é lógico que eu tô de frente para uma delas. Eu falei hoje cedo um Stories meu do Instagram que eu ia zerar a vida hoje. Eu, <laughs> pode, pode me levar depois, tá tranquilo. É... Não, fica aí, você tem que trabalhar como é, tá vendo chicote instalou hein é, como como é ser a maior referência num segmento para uma geração olha só profundo, hein é, olha só como é ser a maior referência Primeiro primeira que eu não sabia qual era a maior referência Estou te contando mas é, é eu acho que tem uma... para responder tem um uma coisa um pouco de orgulho profissional é de não sei se a palavra é orgulho, mas. De, realização. De realização, de realização. E a, vamos voltar um pouquinho para atrás para entender essa essa esse texto que eu vou dizer agora. Uh, se a gente volta nos anos 80, na hora que eu cheguei no Brasil, uh, o Brasil, em termos de culinária moderna, era o auge da, no, da nova cozinha francesa que se internacionalizou. Donc, vamos-là, Copacabana, Paul Bocuse d'un Lade, Gaston Le Nôtre d'autres Deux chefs importants nos moviment, nova Cuisine Française. chef de ces deux, ces deux restaurants, Laurence mais mon grand ami, mm -hmm. qui était une école merveilleuse en Saint-Paul, et IEO, d'autres d'autre comme Gaston Le Nôtre. Car la cuisine brésilienne travaillée. Cozinha de boteca, cozinha baiana, cozinha... a gente não conhecia muito bem ainda o Pará, a Amazônia, mas enfim, a cozinha brasileira mineira, uh, uh, tradicional, clássica, estava uh, uh, aqui presente. Agora, a moderna, não. A gente entrou aí com um savoir-faire francês totalmente e a gente percebeu imediatamente, estou falando num espaço de três meses, que o produto que a gente tinha para reproduzir uma cozinha francesa daquele momento, não era bom. Portava, era congelado, chegava assim... Chegava meio no, no mercado paralelo, o menino, né? O menino vai chegar para ajeitar aí, peraí. Pode apoiar, apoiar, pode apoiar, pode apoiar. Tá. E aí... E aí... Aqui é, é, aqui é vídeo é de vídeo cacetada. E aí a gente começou a incorporar nos dois, tá? É, produtos brasileiros no mercado do pequeno produtor, enfim, não se falava de pequeno produtor naquele momento, mas um produto da, da, das feras da é, semanais, né? é, enfim, da, da feira de rua, dentro de uma cozinha de, de técnica francesa. Então, a barroa, jabuticaba, caju, machixe, quiabo, enfim. E a gente criou sem saber, só por necessidade de ter um produto bom, fresco, é, de, fresco qualidade. de qualidade, uma, uma cozinha que a gente pode chamar de cozinha nova brasileira, de uh -huh. cozinha franco-brasileira, pouco importa. E 42 anos depois, ela está em plena forma. Ça a pleine forme, ça cuisine. Ovviamment, euh, j'ai eu une évolution des techniques, j'ai hein, eu évolution des producteurs, j'ai évolution des chefs, incroyable. Aujourd'hui, nous avons un chef brésilien, de haut niveau de compétence. Des équipements, équipements. aussi. équipements. Donc, j'ai eu une évolution qui a pris 42 ans et va, et va évoluer beaucoup plus oui. encore. Et c'est reconnu pour ça. Uh, eu que venho de fora, hoje em dia me considerando, obviamente, brasileiro, só sobre o sotaque, responder à sua primeira pergunta. <risos> <risos> é, é, mu é muito bom, né? Se sentir assim, quase. Uh, uh, como dizer. Uh, não vou dizer confortável, mas se sentir reconhecido, isso. Se sentir. Uh, é, mas, bom, tem muita, muita coisa Fiz para. Camin... É, é. Alguém falou assim, eu caminhei o bom caminho, né? Eu caminhei o deu... é um bom caminho, é, satisfeito. O, reconhe... é. É, o reconhecimento prova que o que a gente fez foi certo, foi correto, foi honesto, foi bonito e deu o resultado que é o... o reconhecimento. Não são só premiações, mas acho que o reconhecimento das pessoas na rua. Você é recebido com um sorriso em todos os lugares que Isso você é a vai. televisão, né? Televisão ah, de, de 15. Tua, tua... Na Globo e na GNT, na GNT há 17 anos. Globo, 4 anos. Mas, bom, GNT e Globo é tudo a mesma coisa, hein? Sim, é tudo família e está é que... virando mais ainda, cada vez mais, mais a mesma coisa. Então, a, a televisão, obviamente, ajudou a, a, a tirar uma per, na cabeça das pessoas uma personalidade que estava meio fixado na cabeça das pessoas, que era o chefe francês, com aquela toque, falando de sotaque. Aquele francês chato, que faz uma gastronomia muito caro. Então, a desmistificou. A televisão desmistificou um pouco isso. isso. E aí eu peguei um outro caminho, inclusive, começando a abrir bistros enfim, vai. Sim. Trouxe o Claude de casa para frente da TV, né? Sim. Mas voltando ao reconhecimento, o tive agora, eu acabei <laughs> de voltar uh, de um... de uma... do, do, do tour em, em Belo Horizonte. Onde eu tive o um lançamento de cinco chefes de, das cinco regiões brasileiras como embaixador da gastronomia brasileira no mundo. Eles vão divulgar a gastronomia brasileira no mundo. E uh, eu fui escolhido para ser o, o, como dizer, o apresentador uh, desses cinco chefes durante uma palestra. Uhum. Uma palestra que durou basicamente seis horas. Nossa. Mas, bom, eu, tudo isso para te dizer. Você reconhecido, o francês. Reconhecido para. Ser o embaixador é, do chefe nos... Exatamente. É Exatamente. É maravilhoso. É, é incrível, né? Cara? Mas muita gente conheceu a gastronomia brasileira através de você, através é. do seu trabalho. E é. Isso, é muito, isso é muito peculiar, né? Você vê. Você... Não, inclusive, acho que sim, pelo que eu tenho visto, sim. eu vejo... Eu... Nossos amigos são os mesmos hoje em dia, né? Então, Sim. e eu vi a evolução disso. Você incentivou, você vindo para cá com o seu olhar de técnica francesa, você enxergando esses ingredientes brasileiros para usar na sua técnica, na sua cozinha francesa, nas receitas antigas francesas, incentivou muita gente que começou, que veio do Brasil, começou nas escolas de gastronomia. Eu acho que incentivou. E aí óbvio que o Salvador, o Jacan, o Boccius, todo mundo, vocês todos. Como franceses, e eu acho lindo, adoro encontrar vocês nos eventos, que vocês estão sempre no campo de evento, <laughs> todos conversando juntos e bebendo vinho. Eles e os italianos, é a mesma coisa. E eu acho que vocês conseguiram trazer, com o seu olhar na nossa gastronomia, conseguiu mudar o nosso olhar sobre a nossa gastronomia. Exatamente, Sim. perfeito. Sobre o produto, principalmente. O dinheiro, produto. Né? Mas hoje em dia, o tenho uma. É engraçado como, conforme os anos passam, <laughs> e pode ser a idade também, né? Uh, ou a sabedoria. A gente muda, eu, né? Eu estou voltando a uma cozinha. Eu tenho um interesse muito forte a cozinha popular, a cozinha regional brasileira. Que interesse, é, tem um interesse enorme nisso, porque ela é, ela é grande, né? Ela é... ela é. Eu acho que ela é absoluta, é gigantesca. É, é, gigantesca, né? é gigantesca. É poderosa, né? Eu é acho poderosa. que a palavra é poderosa. Você chega nos rincões do Brasil. Eu tive a oportunidade de passar parte da minha adolescência numa cidade chamada Patu, no sertão do Rio Grande do Norte. Acontece isso aqui: minha mãe nasceu nessa cidade, no sertão do Rio Grande do Norte. É impressionante o poder e o papel que a comida regional de lá faz na vida das pessoas. E é, é, é muito diferente. É, tanto que você faz um cabrito um pouco diferente, a pessoa já não gosta, né? <laughs> tá, tão, tá tão enraizado isso dentro da cultura, do paladar. E, e, e gastronomia é cultura. Então tá tão enraizado. É Essa Ali. comida tá tão enraizada na pele, no, no paladar, na língua dessas pessoas, que trazer alguma coisa diferente leva um tempo para elas se reacostumarem Sim. e olharem esse ingrediente de outra maneira. Sim, e a gente formata. Como cozinheiro, a gente formata. O paladar das pessoas, a gente sabe Sim. disso, né? Então, uh, posso, te, posso te contar várias histórias sobre sobre isso, <laughs> mas a, a que me vem na cabeça agora, nesse momento, um dos grandes chefes, que ele não era nem cozinheiro, ele era jornalista, mas abriu um restaurante chamado Le Club Gourmet, uhum. que era o José Uxelidônio, tá uhum. que foi um pouco meu padrinho aqui no Brasil. Estamos uh, recebendo uma ligação aqui de Nova York. Nova York? É uma pessoa que está querendo falar com você de novo, Mentira, brincadeira. É o telefone que fica ali Que toca de vez em quando. Era é só para atrapalhar mesmo. Inclusive, era... seja você quem for, desculpa, desligamos na sua cara. É, não, isso aí deve ser é, oferta de. Claro. Claro, você podia estar aqui, hein? Claro, queremos você aqui patrocinando, hein? Bem, né? Fala, perdão. Então, eu estava falando o que, gente? Você estava é. falando do Zé Hugo quando abriu é. o Clube Gourmet. O Zé Hugo tinha um plato durante muitos anos que era a especialidade do Clube Gourmet, que era um. um ele chamava isso de falso escargo à provençal. Então, era um coração de galinha, uhum. que ele botava e cortava em cima aí, fazia uma cruz com uma faca. Quando ele puxava, na manteiga ali o coração abria pegava esse formato de escargot um pouco a, textura, a, também. a cor já era parecida é. alho, enfim, alho limão sal, sei manteiga. É né? muita manteiga Bom, enfim, o escargot começou a aparecer no Brasil anos 90, 89 uma coisa assim o escargot era o petit gris aquele pequenininho, o gros gris que era o, o bourgogne que a gente chama né? Sim. um pouco maior Bom, ele começou a... Ele tirou o falso escargot, que era o coração, e botou o verdadeiro escargô no lugar. Obviamente tinha, por que não, né? As pessoas reclamavam. <laughs> não, que a outra muito melhor. É como a gente formato é, o paladar das pessoas. É muito louco isso. Fica o, o hábito, né? O hábito. O café, eu tenho uma história do, do café que é maravilhosa também. Que... Opa! Fala, não? Você falou. gosta de café? Eu adoro café. É. Então. Café muito brasileiro, não é café? Ele também. Café, eu amo café, café. café passado de botiquinha, é, A gente é, tá, é. volta 40 anos atrás. Não é hoje Aquele não. Hoje é bem diferente. Aquele café cheio de é, açúcar do é, cozinheiro. É então um amigo meu que era um presidente da Associação de Café lá em Minas Gerais, enfim, falou vem na fazenda, a gente faz uma degustação, esse fim de, semana de café para você. Nossa. Foi. Vem café passado na mesa e vamos provar. Vai provar. Como vai é que prova, já faz de novo Clodo. Gostei do biquíni. Maravilhoso. Tem a colher, tem a colher Parabéns. Aí é, vai, tá lá, Bom, no final ele me fala, agora eu vou fazer uma pergunta para você, Clodo. Qual é o melhor dos 20? É difícil isso, né? Difícil, café é muito difícil de provar, né? Aham. Uhum. E bom, naquela. Estou falando, isso é nos 80 e pouco, então não, não tem essa qualidade de café que a gente é hoje. hoje. Falei, cara, eu pensei, fiz aquela coisa assim, aquele ar de peixe. Tirou, tirou o pior. <laughs> Esses ele... dois não, aquele aqui, ok? É essa aqui. Aí ele me olha. Muito bem. É o pior de todos. <risos> <risos> é isso que a gente tomava todo dia botiquim. Todo dia, botiquim. Mas é a história eu da referência. Fiz... Não, eu fiz uma degustação dessa com com o cara que com Carlos Sloper que produz o café de Jacu uhum, uhum. e aí ele fez a mesma coisa mas eram 12 cafés falou café uma... de Jacu queremos vocês aqui Carlos abrir, Sloper né? que é o herdeiro das lojas Sloper que tinha aqui no centro da cidade antigamente do tempo da mesma. É eu, eu andava de moto com ele a gente fazia um monte de aventura né meu, queridão <laughs> ele cara adoro ele e aí ele fez a degustação a Nádia, minha colega de reportagem estava comigo provamos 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 e aí ele deixou o pior por último e aí, fizemos todos os microlotes os cafés mais suaves e frutados e tal. Eu acho que ele fez de sacanagem de botar esse o último. Juro, eu senti, parecia pneu ralado, coado. De tão denso, tão amargo que o café era, perto dos outros novos dele, frutados. E aí, ele colocou o Jacu como terceiro, quarto café. A experiência realmente é espetacular. Se vale o preço ou não já é uma outra discussão, mas, é, mas assim, produz-se tão pouco que a gente sabe. Quanto menos você produz, mais caro fica é naturalmente. É, lei da oferta é, pro é, por isso que a picanha é tão cara no boi, quer dizer... Porque um quilo duzentos é 1, 200, um animal de 450 quilos. Na verdade, dois kg, e quatrocentos porque tem duas picanhas no boi. Uma de cada lado. <laughs> E. Porque mudando... o pãozinho no final. Punzinho no final, o punzinho no final foi... é, é a picanha, tipo, é a picanha é. do meio. Toma! <laughs> fica no traseiro do boi. Entendi. Ah, sim. Não, eu tenho uma pergunta aqui. Eu tenho duas perguntas que eu quero fazer. Vou mudar de assunto completamente, de quebrar o. Bom, não tem protocolo aqui, então, dança é. é. Você falou em delivery agora claro, no, no começo, quando você falava que a gente? Pandemia, a gente mudou pro delivery. O que foi você fazendo o delivery de moto no, no Queimarravilha Cara, são os episódios que eu mais amo é Ele chegando de moto para entregar e aí eu tá fico imaginando a pessoa a gente sabe que óbvio que tem uma direção e tal mas assim a pessoa receber o Claude de moto com a sacolinha de comida olha trouxe o seu almoço eu acho que o melhor da moto era o sidecar com Batista é. é não dá vocês vocês realmente são inseparáveis né assim é, eu, não mas é porque muita coisa não apareceram obviamente uh -huh. tem uma edição mas com o batista sentava ele, ele não sabe andar de moto não, não sentava do meu lado aí no, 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 no site sidecar. Eu falei, batista antes de gravar dar uma volta você já dirigiu o carro já já, já. É, é impossível dirigir. Aquele negócio, ele. Você ele, via daí ele vai do outro lado, basicamente. Sim, e, e, e... O, e o Batista não tá levinho mais, né? Não tá. Eu Aí vi eu... as fotos dele quando vocês começaram a trabalhar juntos, o Batista era. fininho. Fininha, era... palito. Não, todo. agora o Batista é. é seis vezes o tamanho que ele estava. Enfim, eu pegava as curvas, o negócio levantava-se. Nossa. Desesperado. Ficou desesperado, ficou branco. Desesperado. Não, tudo Isso bem. É Mas é, o Batista caro. é aventureiro também, o negócio dele não é, não é moto, é cavalo. Cavalo. Ele anda muito bem de cavalo. Sério? Muito Nossa, bem. Eu, eu, já vi, eu já vi fotos, já vi bem. coisas é. é bem legal. Isso, isso é uma coisa muito que vem da infância também, né? Eu acho que. É, é... ele foi educado lá com cavalo, correndo é. atrás dos boys, ou do da... cabrito, enfim. Vai. Agora o Jim falou que vocês são inseparáveis. É impressionante como vejo. é que não dá... é indissociável. É indissociável, é Claude Batista. Tem, é o Batman e Robin, Ana e Louro, e por aí vai as acho que. A dinâmica de vocês funciona muito bem. E eu acho que isso é a intimidade que vocês têm de todos. Quantos anos vocês estão trabalhando juntos? 40. 40. Dos 40. 42 que você está no Brasil, 40. É do Batista. É do Batista. É, na verdade, tem duas pessoas que trabalham comigo há 40 anos, eu, Batista, que começou lavando a luz uhum. no. dans no le premier restaurant qui s'appelait Roan, qui est au côté du ah. Chez Claude, No hum. On C'est où l'Académie de la Cachaça est. exactement. Donc, seul dans la cuisine, qui était une cuisine de 10 mètres ni 5 mètres un um de casa et une de casa usada, abriu ce entrons deux premiers jours, et le troisième Bonne et Armand É, Contaram para todo é, mundo. Exatamente. Bom, aí o come, negócio começou a bombar. Tinha 18 lugares sentados uhum. em banquinhos sem encosta. negócio tinha fila, o boninho, palão, balá. Balá, balá, é muito bom, não sei o quê. As pessoas faziam fila na calçada, mas era toda alta sociedade carioca. Sim. Então, a carro era uma loucura, porque... Eram os amigos dele, era, né? É. Era uma loucura, o atendimento era... Para um era um Éramos... Só a gente na calçada, não, não tinha quantas, ninguém. Né? Quantas mesas? Tinha 16, 18 lugares. lugares. Nossa. Então, é há seis meses, basicamente. Uhum. Bom, enfim, aí depois de algumas semanas, acordava às quatro da manhã para ir no mercado, peixe, niterói, enfim, vai, uh, almoço, preparação, almoço, preparação, jantar, e eu ia dormir à meia-noite, uma hora da manhã. E foi um, enfim, uh, uh, depois de um mês, você não aguenta mais. Não, né? não aguenta mais. Batista passou na porta, procurando um trabalho, magrinho. Uhum. chegando no nordeste da Paraíba. Aí falei: tá procurando um trabalho, vai lavar a louça. Começou assim nosso relacionamento aí... de 40 anos. E ter alguém para lavar a louça alivia muito, muito ah. a gente. <laughs> e aí eu vou, assim, nota a perdição, por favor, foto do Batista há 40 anos atrás, porque tem uma foto preta e branca de vocês que é espetacular. E eu vou repetir a frase da Roberto Sulibrack. Quer ser cozinheiro mesmo? <risos> <risos> Começa assim, na verdade. Aí a gente chega num ponto da vida que a gente consegue sim, sim. Mas ter a, pessoas, a... propagar, multiplicar o conhecimento e ter pessoas para fazer as coisas, as nossas receitas e a gente é. ficar um pouquinho mais é confortável. Tempo. É seu tempo. Mas no caso do Batista, ele não é por aí. Ele estava procurando trabalho, procurando um viver, vamos dizer. Eu não, eu não acho que ele tinha na cabeça eu vou virar cozinheiro. E aí, pô, na, na cozinha, numa cozinha pequenininha, durante um tempo, a gente ficou dois anos naquele lugar, me, me ajudando a cozinhar, na realidade. Sim, pega já... isso, solta aqui, segura essa frigideira. É, mas Tem... se envolvendo, né? E a aí passou para o Olé, de para depois, no Jardim Botânico, que, enfim, uma, um convívio com o Batista. Eu acho que a grande qualidade do Batista... est plus maior de tous, fort à sympathie, fora fera au bon cuisinière, enfin on um, um car c'est simple uh, na ligne elle est elle elle um respect, comment je temps pour elle, elle est pour moi. elle était en um respect. Et elle non pas elle sait exactement peut aller. Uh, je dis peut dire ah, com a televisão, então virou. Ele ficou famoso, né? Sim. É, ele poderia ir além disso, mas ele não vai. Ele, então, ele é, continua como. É, ele, ele tem um respeito nessa linha. É, é de uma conduta. lealdade. Lealdade. É, é, é uma lealdade é, que é admirável. É é e é confiança, incrível. é muita confiança. Sim. Eu falei, outro dia a gente teve uma conversa junto. Eu falei, cara, Batista, é, ele, ele abriu. Do, a é. gente abriu junto do Batista lá no Norte Shopping. É, que tá indo muito bem. Eu, falei, eu cara, peço mas... em casa muitas é. vezes. E aí eu falei, Batista, cara, tem muita gente que deve querer investir nisso. Eu acho que deveria multiplicar. A gente já tem proposta. Mas eu acho que, cara, esse negócio não é meu, é seu, cara. Eu não tenho nada a ver com isso. Eu falei, ah, não, chefe, eu faço com você, eu não faço. Ele me chama chefe até hoje tá, uhum. 40 anos. <laughs> Parar de me chamar chefe. Tá, Vocês são Tá bom, chefe. Uma... <laughs> Ok, chefe. <laughs> Vocês são sócios de um negócio e ele continua chamando sim, você de chefe. Sim. E o um negócio que leva o nome dele. Sim, exatamente, exatamente. Inclusive, se você não conhece o do Batista, que tem as receitas, os picadinhos todos, é. por favor, você tá errado. Resolva é, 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 isso. É. Resolva urgente. Resolva urgente. É, é maravilhoso. Delícia. É, mas, me, Mais me... uma pergunta só, ainda, fug... fazer, ainda fugindo do protocolo. Quiser. Sobre, voltando à questão procuro, dos ingredientes nacionais, procuro. de você descobrir os ingredientes brasileiros e tal, é verdade que a sua grande paixão é a pimenta de de moça? Continua sendo, mas eu evoluí um pouquinho, né? Uhum. A, a pimenta dedo de, de moço na França a gente não tem pimenta. No sul, no Mediterrâneo, algum, pimenta alguma pimenta de espelete, mas a comida francesa não é de pimenta, ela é de pimenta do uhum. reino. Uh, eu aprendi a conhecer a pimenta, quando eu cheguei no Brasil. Sim, aqui principalmente tem através da cozinha muito, baiana. Sim. É. Bom, a dedo de moça é a primeira pimenta que você conhece, que ela é fácil de encontrar no mercado. Uhum. e ela, lugar é uma, ela é uma pimenta que não, não arde realmente. Ela tá aí, dependendo da quantidade que você coloca, sim. mas ela vai vendo, ela não, não realmente... É. Ela faz o trabalho dela e soma. Ela dá sabor e é, também... Não, não castiga, né? Não castiga. Não castiga. Então, eu Durante muitos anos e continua sendo, coloca um pouquinho de pimenta de dimos com a semente uhum. dentro da comida, até na sobremesa, às vezes. Uhum. Mas, bom, evoluir isso. com as viagens dentro do Brasil. E evoluí, conheci outras pimentas, pimenta de cheiro por exemplo. É Maravilhosa. E eu, eu uma pimenta também, que não é uma pimenta que arde, mas que dá um sabor. Muito pouco, inclusive, é. Pimenta é, biquinho, eu sei biquinho, que você é, gosta é, muito é, também. Biquinho, é, biquinho, não, quase um pimentão, né? É, exatamente. É um, é um pimentão concentrado, <laughs> assim. mas ela tem aquela explosãozinha sim, na mordida que é sim. incrível. Enfim, uh, e outras pimentas que a gente tem, né, às vezes até desconhecem, encontram né, né, assim durante as viagens, eu não me lembro nem dos nomes, mas tem tantas pimentas no Brasil maravilhosas. Tá, acho mas... que eu mais gosto são Aqui a que a Belti Beltrão mais gosta, que é a Cambuci. Ela a faz Cambuci um molho exatamente. exatamente, perdinha, é, exatamente é. E a nossa brasileira, que é a mais ardida, a nossa, que é a Murupi, Murupi. que é, A Papa Murupi é. é. <laughs> tem que usar só. Um... Usa o quê? Só um pouquinho. Só um... Faz aí de novo. Só É, chefe. É, tá, tá bom, bom, a, a comida brasileira, em geral, ela é suave em pimenta. Sim, Eu é acho verdade. que tem uma inteligência na, na cozinha brasileira tradicional e que a pimenta, na verdade, ela nunca vem realmente dentro da receita. Ela vem na parte, em molho de Mori, pimenta. Os azeites de então, pimenta. É, que é. É exatamente. Que não é igual a mexicano a tailandesa, onde a pimenta, às vezes, é, é presente. né é, a texana, que é muito influenciada pelo México, por exemplo, que come muita pimenta. Sim. Mas a gente, até por uma escolha de restaurante, achei gente... Na, na sua a comida de, do Texas é fortíssimo em pimenta. Né? É, <laughs> jalapenions. Ah, inclusive o American Barbecue, que esse churrasco agora tá, que vem invadindo o Brasil há mais de cinco anos já. O brisket, que é um dos preparos mais clássicos, tem todos os rubs diferentes do Mississippi, do Oro, que leva páprica, açúcar mascavo, cominho e pominho, e, pimenta, e lá. O Texas, o, o rub nosso é sal e pimenta do reino. 50% de cada no, no volume. Uhum. E só. O ah, é. É, é, é Nem é, eu sabia disso não. 50% as 50% então, do é, reino. Pimenta do reino moída na hora. Cê, é, e a gente usa a mesma granulometria, né? O sal do mesmo tamanho da pimenta, sempre de preferência moído na hora, mas não no peso, porque a pimenta é muito mais leve Sim. que o sal. Então você coloca uma volume. xícara, uma meio xícara, meia-meio meio no, no volume. E aí passa uma camada no brisket e são 6 horas de fumação. Depois 6 horas de assado. O sabor é absolutamente eu sabia, fantástico. Eu sabia, achei que levasse fábrica também. Não, não leva. Nem açúcar? Há algumas, nada. nada alguns, alguns texanos, o Aaron Franklin usa uma camada muito fina de mostarda amarela para ajudar a grudar, grudar a pimenta, raios. porque de preferência você defuma com a carne sequinha no papel toalha e tal. Gostou? Então passa Óbvio. a mostardinha para ajudar a grudar o sal e pimenta, mas é só isso, é só sal e pimenta, 50% a 50% de cada. E é maravilhoso, porque você valoriza, os dois valorizam o sabor do brisket. É isso. Que é uma carne espetacular, ponta de peito, né? É, isso é uma coisa que inclusive, eu queria perguntar isso para você, Claudio. É, você não acha que a gente tá num momento em que a hiperglamorização da cozinha fez o nego inventar demais? E às vezes sair do, da, de valorizar o ingrediente que tá ali e tentar inventar um negócio que não existe? Totalmente. E a culpa é da minha família, tá? <laughs> confeccionário no, no bom não sentido confeccionário conclui, Não, <laughs> no bom sentido, quer dizer, obviamente que a gente tem de evoluir sempre, mas uh, o que eu falo tem uma diferença muito grande eu acho que as pessoas o nosso cliente a mídia em geral uh, não faz diferença entre essas duas palavras que, que é a criatividade e qualidade, eu acho que tem uma diferença muito grande, então, eu trabalhei muito tempo com Paul Bocuse, que era muito amigo de meu pai, e a gente está voltando ao, ao, aos anos 70, tá? Uhum. É, onde começou justamente essa nova cozinha francesa, e que era justamente uma mudança muito radical, a cozinha francesa era tradicional, tudo escoffier, tudo se baseado em técnicas muito potentes, elle a continué à mais à partir de la nouvelle cuisine française, liderée par Paul Bocuse, mon père et mon tio Roger Verger, etc., grand chef d'à quel moment, justement, ce n'était pas non à la tradition, c'était as técnicas techniques traditionnelles et d'évoluer à de C'est là que naissait la créativité dans la cuisine française, Que evoluía no mundo todo. Os caldos ficaram claros, é, os exatamente. ingredientes foram valorizados, a é. técnica de colheita, de pesca e de produção tinha Mudou. melhorado muito nos Foram 70 anos de diferença, né? Sim. Guido Culiné, 1903, e anos 70 para o Levério Então, é. 70 anos de diferença. 70 anos. Bom, então quando eu falo que a culpa é desse momento, é, é, é no bom acho. sentido, né? Mas misturar criatividade e qualidade são. É coisas bem diferentes. E eu, eu tenho uma, uma história com Paul Bocuse. É uma história feia, tá? Mas ela diz o que ela tem de dizer. Eu estava sentado uma mesa com Paul Bocuse, meu pai. Eu tinha, sei lá, 14 anos de idade. Meu irmão Michel, que cuida da casa da família hoje. A gente estava sentado num novo restaurante, um jovem chefe que devia ter vinte e poucos anos. Justement, à ce moment, nouvelle cuisine française, nous s'étaient 70 et peu. Aujourd'hui, on a eu une de dégustation, enfin, on a été très heureux de recevoir Paul Bocuse et Pierre Troisgros. Vient au final de jantar, pas savoir comment il est, nerveux, il est doux. mais heureux de recevoir, d'oser connu de la nouvelle cuisine française. Et Paul Bocuse, mon père, qui est toujours une personne douce. que tem muito humor, falou, ah, estava muito bom e tudo, parabéns, enfim, não, não foi em detalhe, né? Sim. Realmente a comida, não tinha nada de mais, eu nem me lembro, tinha 14 anos, mas enfim, é, o Paulo Bocchus falou assim, olha só, estava muito bom, tá, a gente gostou, mas ele não falou, está muito bom, não, desculpa. Ele falou, olha, a gente tá aqui no teu restaurante, você jovem, eu vou te dizer uma coisa: a sua comida é muito criativa. Aí o cara cresceu, né? <laughs> sentiu bem, né? Galudão, né? E é aí que vem na bomba, né? Ele falou: mas é uma merda. <laughs> Porra, é doer, né? Você sabe, você é jovem, você recebe hoje o seu maior ídolo na face da terra. Cara, falaram uma palavra: a gente se olhou, eu e meu pai o que, que ele tá falando, mas bom, é o Paul sendo o Paul, né, verdadeiro. Mas é isso, eu acho que tem uma diferença grande. De qualidade E qualidade. o modismo ajuda, enfim, tudo, tudo, tudo ajuda, né? Então, se a gente volta agora no momento atual, onde a gente tem uma cozinha moderna brasileira acontecendo, tem a tradicional também, que tá surgindo uh -huh. de novo, assim, um, um, a tradição da cozinha brasileira, é, mas na moderna, tem... Tem isso. tem O modismo, que está aí, e muita gente pega carona no modismo, Pega e É sem... o técnico cozinheiro que sabe o que faz. A gente tem centenas é. no Brasil hoje, né? É, porque muita coisa fora de contexto, né? A gente, é. O movimento do molecular, por exemplo, se mal usado, é péssimo. Não, péssimo. Eu, eu, quando comecei a ouvir falar do, do Adriá, por exemplo, aí falei assim: nossa, isso é mais espumas e congelados e nitrogênio. Eu falei assim, cara, tudo muito lindo. Sei lá, seis, oito horas de experiência no restaurante, mas assim, a resposta do público era totalmente favorável. Não foi quem é esse cara, né? Aí eu fui ver, como a ler os livros, a história dele, a história da história de cozinha, comprei todos, inclusive. E aí eu vi uma entrevista com ele. E aí eu fui saber de onde ele veio, de verdade. Atrás dele, na estante, no escritório, estava o Guido Culiné. É, ele, falei, ali, ele falava isso. Ele ah, falava. Parei, parei. Ah, agora entendi. Então, isso é uma construção Sim. que veio. Ele passou pelo pelo Escofier, passou pelo, pelo seu pai, é, pelo. Por todos eles, e a partir dessa técnica ele evoluiu em cima de uma coisa que ele acreditava. É, mas que, o Ferron... que Inclusive hoje ele voltou para uma história mais, mais raiz agora. Sim. Fechou o Bulli e está fazendo algo. Inclusive tem uma, uma sanduicheirinha em Barcelona, se eu não me engano. Ele tinha vários restaurantes em Barcelona com o irmão, né? Mas Aham. eu acho que a pandemia acho que fechou tudo. Sei lá se ele tem ainda alguma Pena. coisa aberta? Mas o Ferrandri, que eu, para mim, eu conheci ele pessoalmente, eu fui jantar lá no restaurante, para mim ele é um, um, um dos grandes criadores na cozinha no geral. Uh, tem poucos assim, tá? Tem muito pouco. a gente pode contar eles no dedo. Uh, Foi um cara que criou técnica. Sim. É, com a ajuda de muita gente, obviamente, mas on just. naquele momento, a cozinha espanhola, o enfin, liderado pelos chefes espanhóis, que não é uma cozinha espanhola, uhum. eles não inventaram muito sabores assim, eles inventaram eles técnicas. técnicas. É. com base na ciência, como o Herbertis fez na exatamente. França. Exatamente, exatamente. A partir de entendendo, né, o, pelo que eu, eu li do Herbertis, era trazer os cientistas para dentro da cozinha e trocar com eles em laboratório para entender por que, que a carne ficava daquele jeito, Sim. o que, que a temperatura fazia com a proteína, com a fibra, e, e daí foram os resultados, foram virando técnicas é novas e aí se entender as melhores maneiras de se preparar de maneira consistente. e Acho que muito, da, muito isso ajudou muito a gente em construção de ficha técnica. A repetição, Não, é doido, re, tudo, né? Repetição, você ter o processo, controlar Não. a evolução até dos equipamentos. O forno combinado é um dos melhores lugares do mundo para você poder pegar sim, todo esse claro. conhecimento científico sim. e aplicar dentro sim, de uma sim. câmara. Mas você sabe uma coisa que me preocupa? A gente está falando sobre isso aqui agora e a gente está vivendo agora uma nova geração <laughs> de cozinha, né? Os novos cozinhas, os novos recentes mesmo que estão se formando agora uhum. nos cursos estão indo para o mercado de trabalho e, e, e é muita gente que, que por ansiedade ou pelo tempo né porque nosso tempo mudou tudo muito rápido Sim. às vezes eles pulam etapa então, eles eles não, eles não querem aprender o básico para poder evoluir eles querem ir para a evolução eles querem pular e isso... eles viram essas quer dizer, a minha visão eles viram essas pessoas fora de contexto exatamente porque se não é construído quando você pega só aquele pedaço aí, eu quero eu quero ir para cá Cadê, o, cadê a linha de tempo nisso? Hã? Mas eu acho que eu não acho que o cozinheiro realmente apaixonado o cozinheiro que, ser, que quer ser cozinheiro uh, ele vai pular a etapa, não. O grande problema hoje é que você não tem mais ninguém ensinando essas etapas. Caldo. Caldo, que é, que é a base do molho, que é a base da cozinha francesa Sim. e de outras cozinhas, inclusive. Caldo, ninguém mais faz caldo, gente. Acabou. Tá bom? Faz um caldo de galinha, porque é rápido, mas um fundo de voo, um caldo de osso, assim, que demora dois, três dias, uma glace de vianda, enfim, isso não existe mais. Foram aqueles grandes que, que fazem isso por paixão. Sim, é, porque faz diferença. Faz diferença, resultado enorme um, bom, enorme. um bom caldo é provavelmente 80% de um bom resultado no prato final. É enorme. Ah. Bom, então, eu acho que tem uma certa dificuldade... Dos jovens chefes hoje, uh, de, dos jovens cozinheiros, não vamos falar de chefe, que é, é jovens cozinheiros, uhum. de justamente uh, ter alguém que ensina quais são as bases, quais são as técnicas básicas para você poder evoluir em cima disso. Então, aí, como você falou, pula a etapa. Mas não é por querer, eu acho. Eu acho que porque ninguém mais faz isso. Tem muita, é, muitas mas, coisas que. Mas será que isso faz ser preocupante ao longo prazo? Ah, o cara entra no curso já preocupado com o empratamento, né? É. Fazer o prato ficar bonito. É. É. A gente tava tá botando ah, a, a tá é. uma coisinha de panela, a gente sabe disso, né? Isso aí é, é, um, é, é uma das coisas. É um, é, na verdade, é um dos parâmetros, óbvio, que existe muito mais coisa em cima disso, mas é, é muito isso. É, a gente tá muito apegado hoje, acho que essa geração nova tá muito apegada no visual. Sim. Não necessariamente, porque ninguém vai lamber a tela do celular para ver o que, que tá, pra provar o prato que tá bonito no Instagram, então? Sim. Não importa, na verdade, empiricamente não importa se ele está tá gostoso. Mas o que a gente quer comer é o quê? Comida gostosa. Eu gosto de largar um pernil de 15 quilos assado a perfeição. Ah, porra, eu, eu também, né? <laughs> Comida, ela tem te dar muito prazer. Sim. Muito prazer, principalmente na hora da degustação. Eu, tô, eu, vou, eu vou aproveitar o gancho que eu estou abrindo um novo negócio do lado do Chicloda. Por favor. Uh, pequenininha. Não é para fazer propaganda, é só para... Porque uh, tem a ver com o que com a, mais... a gente está falando agora. Mas pode fazer a propaganda que você quiser. Não, mas eu, né? não, eu não quero, porque eu acho que não é o momento. Sim. Mas ah, é, é, é... Já falaram sobre isso aqui no chat, tá? Já? Já. já... Falaram Fala o quê? O Boca Grande do Alexandre falou aqui... Você vai inaugurar um checlot de mesa do chefe, atrás da cozinha, para 12 pessoas, super exclusivo. Ah! Tá. Você sabe mas, que é tá o corredor é, da cozinha é o maior rádio de fofoca que existe, né? É, mas não é um, bem uma mesa do chefe. É, quer dizer, obviamente, com um espaço pequenininho para 12 pessoas, é, vai se chamar mesa do lado. Colado no pela você entra pela lavagem da luz do checlot. Fantástico. Mas vai ter uma experiência. É, é, é esse meu foco. Há muitos anos eu estava querendo fazer isso, apareceu essa loja do lado do chefe do outro falei, aqui que vou fazer. É desse tamanho, pequenininha. Uhum. E eu peguei gente muito competente, na arte da, do cinema, da música, do arte visual, uh, que vão fazer... Por amizade, porque se envolver no espírito do, do conceito, uh, enfim, tem, um, tem uma relações com eles. São cinco ou seis pessoas, uh, quase de amor, sabe? Porque entenderam o que eu queria passar e uh, falaram, ah, eu quero fazer isso. E uh, são gente que não precisa fazer isso, são gente grande, que faz coisas enormes, mas, enfim. Mas, bom. Vai ter, justamente, essa experiência antes de você receber o plato que você vai degustar e entender o sabor, o um menu de degustação de 10 platos. Vai ter, primeira arte visual e é, é projeção, tá? Uh -huh. é, vai ter arte musical e arte, como que se chama? Olfativa. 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 Então, a pessoa que vai... Rapidinho, tá? Não é uma coisa chata, é muito poético. É... Vai entender antes de, de, de comer, de sentir o sabor do plato, entender o que, que é, de onde ele vem nesse que, que como ele é produzido, a dificuldade do produtor, uh, o visual disso, uh, enfim, em todo sentido, vão se mexer aí. Entendi. Então, essa é a ideia. E acho que a restauração é, é, mas, deveria ser, né? Acho que no começo era muito isso: o restaurante vem dos, dos albergues de você descansar na estrada. Descansar o corpo, você ter o prazer de, do conforto do corpo, é, uma boa música, uma boa companhia, uma boa refeição, uma boa cerveja. E estimular os cinco sentidos. Acho é, que a proposta é, é a é experiência, experiência completa, é. completa do sensorial. Mas né? essa experiência, cara, isso é fantástico, isso é maravilhoso. Como é que eu arrumo um convite para essa... esse negócio? Né? Vamos tentar, né? Vamos tentar arrumar Você um conversão. Vou, vou, vou jogar na. Não, vou jogar na mesa, ver é. se pega. Combinado, combinado, gente. É. gente. É. É. Hoje, hoje, isso é uma preocupação, acho que do varejo, num geral, né? Não, não só dos restaurantes, que é varejo também, mas assim, todo mundo muito preocupado com a experiência do cliente e dessa harmonização de tudo que envolve aquela experiência. Quer dizer, não é só o prato maravilhoso e bonito. É, não é mais só o prato, né? É, não é, não Acho é só, que, só o prato. Para a pessoa sair de casa no mundo dos de delivery, no de mundo que, que inclusive com os últimos dois anos esse processo de, de interiorização ficou muito mais catalisado porque fomos obrigados a ficar em casa, e entendemos muitas vezes que ficar em casa não é ruim. Pelo contrário. Se você construiu a casa um bom sofá, uma boa cama, uma televisão gigantesca. Uma boa cozinha? Pra é, para você poder ficar. Muito, graças a Deus, muita gente voltou a cozinhar, inclusive. Vê aqui para mim. Pedro. Porque pra gente é bom. Muita gente, ah, você tá ensinando a cozinhar, as pessoas vão parar de ir. foi não. Não, exatamente. A gente ensinando a cozinhar, a gente recria a intimidade das pessoas com a comida e elas entendem melhor e fazem críticas mais consistentes ao nosso trabalho. Sem dúvida. Em vez de só falar que não gostou. Até porque ela não sabe por que ela não gostou. Sim. E a gente não se incomoda com isso. Mas eu acho que, por causa disso e óbvio que de muitos outros fatores, deixou de ser só a comida. É o atendimento, é a cor da parede, é a música que está no fundo, é a iluminação. A emoção. A emoção. É, é o... a, a coisa te, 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 te lembra muita coisa, né? Como a música, como é. a arte em geral, é. né? Sim. Te lembra, te faz lembrar momentos, né? Chegando a extremos que está. A gente está passando agora pelo. Estamos no meio do comida de boteco, por exemplo. E você frequenta os bares tanto, tanto quanto eu. Um dos parâmetros dos jurados é avaliar a limpeza do banheiro, por exemplo. O aroma, o cheiro do banheiro, se, os, se o banheiro está cheirosinho. Quando você vai no bar, se estão cuidando do bar como um todo. Sim, aí tem 10% disso, 10% daquilo, e óbvio que metade da experiência é a comida. Então, se você realmente gostou do prato. Mudou muito isso. Eu Mudou. Acho que, e, e acho que no caso de pessoas, aí voltando ao que você falou da paixão do cozinheiro. Para quem realmente é apaixonado pelo que faz, não mudou nada pra gente. A gente sempre se preocupou com cada um dos detalhes, Sim. mas para muita gente que entrou nesse negócio só pelo dinheiro, eles vão ter muito mais trabalho agora, muito mais. porque a crítica mudou muito, porque a busca das pessoas mudou demais nos últimos... É, o cliente, o paladar mudou, né? Tive uma evolução... Sim, viajaram, conheceram comida de fora, conheceram de verdade... Não é você fazer um. E eu falo muito isso do. do... O Texas é um puto exemplo. Eu não tenho comida mexicana, óbvio que tem. Mas o que se conhece, o que se trouxe para o Brasil, por exemplo, é o Tex-Mex. É uma mistura do, do, do texano, que o texano gosta, com os sabores mexicanos. Então, o guacamole, o sour cream, aquela coisa toda. Mas se você vai no México comer. Não tem Tex-Mex. Né? É outra coisa. Não, tem. é outra coisa. Tem um programa que o. em que o Bourdain vai com. O chefe de cozinha do Lesade, na época era um mexicano. Então o mexicano levou ele para a cidade dele e eles foram comer na rua, tacos na rua. Ele falou que não queria comer nada igual, assim, a comida mexicana nos Estados Unidos, ela óbvio que ela é como eu vou falar assim, ela é contextualizada para a cultura americana. Sim. Mas no México é outra história. São outras partes do cabrito, são outras partes do boi, são outras partes do porco que se come no México. Até por causa de dinheiro, né? Exato. Existe uma condição financeira Exato. muito diferente. Mas deixa eu aproveitar seu gancho e dar um duplo tu escarpado. Por rapidinho. favor. <laughs> é... Fiz isso duas vezes já, Você participou, de uma evolução. Você participou, não. Eu acho que você capitaneou, de certa forma, foi um dos, uma das grandes lideranças dessa mudança dessa nova cozinha brasileira. Né? Dessa cozinha que une a técnica, a preocupação com os ingredientes nacionais que valoriza isso. Nos anos 80 e 90, a gente teve um, um processo, acho que as pessoas se distanciaram da comida um pouco. Aquela coisa de acelerar as coisas. De... É, o tempo de escritório aumentou. É. Eu fui um bom exemplo disso, como designer. Comecei a trabalhar 16 horas por dia no escritório, chegava em casa cansado, cansado. não queria cozinhar. Aí vem o, os congelados, né? Vem os congelados. Os congelados. Não, existia o, os, os, não existiam os aplicativos de delivery ainda, tinha que ligar para o telefone. E aí, no meu caso no seu, por exemplo, tem que soletrar nosso sobrenome toda vez que vai fazer um pedido, começa a ficar cansativo. E aí Só você parte com as coisas mais fáceis. Aplicativos de delivery, queremos vocês aqui, hein? Pode vir aqui que a gente está querendo. Quando, Mas, eu não, quando eu me separei da, da, da minha primeira mulher, eu fui morar sozinho perto do Olimpo, lá no Jardim Botânico. E a, a minha rua chamava a rua Araucária. Da, a, a, eu falava Aracuária. Eu não conseguia falar Araucária. E aí quando eu pedi alguma coisa assim, de delivery, por exemplo, é, cara, era um problema, era um problema, porque qual é o endereço? Putz, qual é o endereço? É era... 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 não Araucária, não. É Araucária. O seu nome? já até o Claude passava, ia para o Claudio. Mas aí vinha o agrônomo, meu amigo. É melhor não botar. E era só telefone, né? Era só no telefone. Mas aí acontece que a gente acabou se distanciando um pouco da comida, né? Eu acho que E, e eu acho que ficou evi... tá evidente que de anos para cá... É, vem vem a gente vem resgatando isso né é um trabalho que eu me preocupo muito fazer o Jim me preocupa fazer eu tenho um outro podcast chamado Manual do Cozinheiro Amador que é justamente falando sobre isso ninguém mais ensina a fazer arroz branco ninguém sabe é, ou aprende com a mãe ou aprende com a avó ou você não tem ninguém para te ensinar uhum. e aí eu fiz um podcast falando sobre isso que dizer, pra gente buscar essa coisa Rita Lobo faz um trabalho é, espetacular nesse sentido de trazer aquela coisa do, do da cozinha complicada é? complicada do dia a dia cozinha de casa é, e, vo e você viu tudo isso acontecer? É, você acha que agora as pessoas estão se reaproximando da comida efetivamente? Ou elas acham que sabem de verdade e ficam dando pitaco na comida do senhor? Nem a gente sabe. Eu né? que... <laughs> mas eu acho que tem uma. A pandemia, na realidade, ela teve esse lado. 99% de lado ruim, mas 1% é esse lado justamente onde a gente ficou em casa. Eu, pessoal. Particularmente, eu fiquei, a gente ficou, noturno, a gente ficou seis meses, oito seis meses em casa, em casa fechada. Então era tudo pedido, assim, cara, eu comecei no, no início e não sabe muito bem o que está que acontecendo. Aí com o tempo, você começa cara, eu tenho que arrumar algum assunto aí, porque... Uhum. É... Você começa a deprimir, não é? Começa a saber o que eu vou fazer. Você ficou perdido em casa? Chegou, eu, eu, eu me perdi na perdi minha casa. Assim, ah, para onde eu vou? É, Acorda, eu quero ir para a cozinha, eu quero ir para o sofá. Não, eu não quero ir para o sofá que eu estava lá ontem. Vou... É, exatamente, vou... foi isso. E aí eu comecei justamente. Eu, é uma coisa que eu faço raramente: cozinhar em casa. Uhum. Eu comecei a cozinhar em casa para a minha família, que era minha mulher e os dois filhos. Então, quatro pessoas, não estou gente... Uh, uh, programou um horário de almoço-jantar que era quatro da tarde e eu começava de manhã, eu tenho uma biblioteca de livros muito grande eu pegava um livro que há muito tempo que eu não olhava, inclusive uh -huh. ah, por amanhã eu vou fazer essa receita aí pediu por telefone, a entrega dos produtos o produto chegava no dia seguinte de manhã, começava a cozinhar às dez da manhã, música vinho, caipirinha, o que for passava o tempo até a hora do almoço, jantar, 4 da tarde, quatro, quer dizer, tá. matava 6 a 8 horas de uma maneira assim, inacreditável. É muito boa. Prazerosa. Uma, pra, prazerosa. E, e, e muitas receitas que eu não fazia há muito tempo, inclusive. Uhum. É, que me dê a ideia, inclusive, quando Sim. era a abertura. E fa... Voltar então, a fazer eu acho, coisa, eu, né? somos profissionais, mas eu acho que a maioria das pessoas que não cozinhavam, tinha tinham uma ideia de cozinha, Passar, ah, tinha muita live, tinha muita coisa na internet também, eu... se não, receita. A gente fez muito, não é, fiz muito, Bom, Isso aqui fez evoluir e voltou um pouco a, a, as pessoas a um pouco mais do produto, das técnicas culinárias, de cozinhar em casa, de juntar a família, juntar os amigos, enfim, uma paixão nova, Uhum. Uh, para a cozinha, que tinha se perdido um pouco. Por causa do tempo, como você falou, é verdade. Sim. Hoje em dia não vamos, não vamos dizer que tem mais tempo, porque o tempo continua louco, mas. Percebeu-se que é um hábito, Exatamente. que é gostoso. Exatamente. E transforma a vida numa coisa tão gostosa quanto a comida precisa ser. Sabe? É. Essa, a convivência. Eu não consigo separar, e o Igor fala muito bem isso, assim, é, não dá para separar um prato de comida. Ele, ele é mais gostoso porque tem alguém comendo comigo. É. A comida que eu faço fica mais gostosa porque eu faço ela pra você, pra você comer comigo. A comida é, agrega, é agregadora, ela é, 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 como, é, como, é como. Generosa. Gator, é generosa, ela é, é de comunhão. É de, generosa? Generosa. Tá, é. É, até é, é a fonética eu repeti junto. <laughs> eu, é, o, é o ouvido traidor, não é. é Mas olha, eu vou te falar um negócio. Eu acho que assim. Não, essa frase é, é permanente aí Alex já falou ela Alex a intimidade Alex Alex Atala já falou ela acho que a, a comida é legitimamente a maior rede social do mundo acho que ninguém é capaz de, de envolver a, as pessoas a fogueira foi a primeira vida. rede social a gente é. fala. O, o, um dos motivos de eu voltar porque que eu voltei para brasa para fazer tanta coisa na brasa eu não vou fazer churrasco nesses eventos eu faço comida na brasa eu levo panela eu faço as coisas, porque foi nosso é, apagado, é o primeiro fogão a brasa, para mim, é um fogão. Só que não tem o um controle, você tem que aprender na mão como é que faz, ou num termômetro. Mas é o primeiro fogão, e é justamente voltar a isso. Assim, a, primeira, a primeira fogueira, quando se descobriu o fogo, foi o nosso primeiro Facebook, o nosso primeiro Orkut, na verdade. Uhum. A primeira rede social foi o Círculo à volta do fogo, onde as pessoas começaram a conviver, começaram a poder criar as vilas e construir a cidade como a gente conhece. Enfim, a, a, eu acho que a evolução. E por isso que a comida conta tanto da nossa história. Conta tanto da gente como sociedade, como ser humano, como comunidade. A frase que ele usa, que eu amo de paixão, e a gente vai fazer uma camiseta do Fustopia com claro. ele. A gastronomia é o um fio de ouro que conta que, que costura, costura a história, a história da, da humanidade. humanidade. Totalmente, Qualquer país, qualquer religião, qualquer cor, qualquer. A comida faz parte da cultura da história, não tem dúvida. É mais fácil achar um prato tradicional de uma região do que. Às vezes uma igreja, um ponto turístico. É mais fácil achar uma comida tradicional, um borscht na Rússia, um, um, um Gulash na, na Áustria. É mais fácil você encontrar isso numa pesquisa no Google, às vezes, do que um ponto turístico tradicional. Sim. Sim. Agora é. vem cá, me faz uma pergunta. É, me faz uma pergunta, me responde uma pergunta. <laughs> é, eu acho que assim, é, grandes histórias não têm grandes arrependimentos, né? Você tem pequenos arrependimentos durante o percurso. Mas é, eu já escutei você falando várias vezes, tive a oportunidade de escutar falando várias vezes. E tem aquela história de que quando você veio para o Brasil, você teve a alternativa de ir para Nova York ou vir para o Brasil. Você veio para o Brasil. Se você tivesse ido para Nova York como seria hoje? Eu fui, Na idade, eu fui para Nova York Dez anos depois. Né? <laughs> eu veio pro Brasil, escolhi veio, uh, vir para o Brasil em 79. Aí, em, 8, em 92. Doze anos depois, logo depois do plano color, eu, fui para, eu tive a oportunidade de abrir um CT em Nova Iorque, um grupo brasileiro. É, e Nova York realmente mudou muito a minha vida, mas muito. É, mas agora, para responder à sua pergunta, se eu não tinha ido, se não tinha decidido vir para o Brasil e tinha ido para Nova York naquele momento, em 1979, Certamente, 12 anos depois, eu teria vindo para o Brasil, né? Muito bom. <laughs> Brasil, Brasil, brasileiro. Brasil, vici... Brasil vicia, Cláudio. Vicia. Cláudio Não, eu vicia. é o Rio de Janeiro, né? Obviamente, o Brasil é enorme, tem tanta, tantas, tantos lugares incríveis, bonitos. Eu viajo muito de moto, então eu conheço bem o interior do Brasil. Tem muita coisa para conhecer, mas eu gosto de me enfiar com minha moto uma vez por ano, uma viagem grande, de um mês mais ou menos, em lugar um pouco fora do, do, do roteiro turístico. Então, eu vou em cidade pequenas, obviamente sempre ligada à gastronomia, à cultura da comida regional. Eu entendo um pouco justamente esse regionalismo brasileiro, que é maravilhoso, dependente, é tão diferente em cada região que você vai. Então, eu conheço bem essa, essa estrutura. E O Brasil é, é bonito, mas é bonito, é bonito é, em termos de tudo, né? As pessoas no interior, cara, é só amor. É só é, amor. É, é, é só amor. É uma recepção. Eu levo a minha barraca. No caso, eu não arrumo, eu não arrumo lugar para dormir, que seja um hotel, que seja uma casa de uma pessoa. Eu, nunca, eu já faz isso há mais de oito anos. Nunca plantei a barraca. Nunca já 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 momentos assim, se já De hoje quase, eu vou dormir não. na, na barraca aí alguém me não você está fazendo ok vem aqui na minha não, casa eu comprei eu tenho que usar esse negócio aqui, aqui. tá com etiqueta não, até não, hoje não vende depois se ficar fechado vende caro é melhor tá com etiqueta até hoje você sabe que eu eu tinha eu, eu escrevi um projeto escrevi um projeto porque eu sou apaixonado pelo sertão do Rio Grande do Norte, pelo sertão nordestino, que eu acho maravilhoso. A minha cabeça é grande não é à toa. eu vim de lá, minha mãe é de lá, eu sou maravilhado por aquilo. Meu irmão artista plástico, ele precisa de ir lá todo ano, é como se ele estivesse recarregando bateria. É um lugar maravilhoso. E eu tinha um projeto de cruzar o sertão, cozinhando com as. entendendo ou conhecendo melhor as, as... as técnicas culinárias de quem tem tão pouco. A mão para fazer as coisas. E eu queria fazer um livro, foto, com tudo isso. Mas eu, um dia eu ainda vou fazer. Maravilhoso, Um isso dia é eu mais chego mais lá. Essa ideia maravilhosa. é maravilhosa. E nenhum que tá assistindo aqui vai roubar essa ideia dele, não. Senão não eu te pego de eu porrada. Eu justamente tô falando que é pra ninguém pegar. Mas você fez uma viagem, uma trip que foi gravada. gravada. Uhum. E como é que foi isso? Então foi no Rio São Francisco. É... Foi, um momento, foi um momento de gravação, na verdade. A ideia. Não, na ideia, como eu falei, anualmente eu faço strip de moto Aham. sozinho com um amigo meu. Somos só dois. Um tom às vezes eu assim. faço sozinho, às vezes eu vou com meu amigo. Eu escutei que ele faz o strip de moto. Juro, eu, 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 eu escutei por um momento, foi oi. Não, você já está é perguntando é aonde trip. compra o ingresso. para eu... <laughs> É trip de moto. Trip de moto. É, eu falei strip? Não, mas não, porque juntou o S da primeira a, palavra. A, a fantasia com... dele. É... é, tá vendo? Onde vai a cabeça das pessoas? É. O, ato, é o, ato, o tal do Ato Falho, é isso. É, então, esse ano eu tinha um. um um, agora tem que tomar cuidado. Um trip programado. <risos> Obrigado. <risos> e uh, aí a gente teve a Falou, cara, a gente quer gravar, a gente quer te seguir, Uh, a gente quer filmar isso a tua experiência. Ah, então você já tinha programado a sua trip Sim. você ia fazer de qualquer maneira? É exatamente. E apareceu. Ah. Aí eu falei não. Ah, isso é muito... ah não. Não, eu falei não, não quero. Eu acho que é um momento muito Ítimo. especial para mim. É. Seu, né? Muito é seu. seu, seu dia. É meu momento. Quero é meu momento. Me and né? quero ficar sozinho. Assim. É, eu, eu volto depois de um mês, é um totalmente recarregar a bateria, limpo. É... Mas enfim, aí insistir, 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 insistir eu falei Olha uma, uma coisa, vamos fazer uma coisa. Eu vou esquecer a meu trip de moto, farei depois. Mas vocês vêm comigo no Rio São Francisco. Uh -huh. E vocês, eu, eu não quero nenhum nenhuma produção, nenhum roteiro. Eu roteiro sou eu que falo, que uh -huh. faz. E eu não quero que vocês me seguem. Vocês vão ficar a dois quilômetros atrás com o carro. Bom, veio alguém que eu conheço bem. Uh, junto comigo numa moto também que filmou tudo da moto e uhum. o carro da produção vinha 12 quilômetros atrás então tudo que aconteceu naquele filme naquela uh, naquele como se chama especial série uh, não é uma série é um documentário naquele uhum. uhum. uh, documentário é de verdade nada foi produzido o que aconteceu aconteceu Tipo, mercado, fazer buchado. Eu conheci aquela mulher no mercado. Sim. Ela me convidou em casa para fazer a buchada, enfim. Não foi sondado, não foi pesquisado, ninguém ligou para ela antes, não. foi tudo de verdade. É óbvio que acontece uma coisa: cinco minutos depois o carro chega com a câmera, o meu amigo de modo do lado com a câmera, muda um pouco, a pessoa já, é. já começa a estranhar. Então muda um pouco. Mas bom, tá? É bem verdadeiro, tá? Muito e bom. E amei fazer isso. Amei. Faria de novo? Faria de novo. Faria de novo. Vou fazer isso o tempo inteiro sozinho, né? Mas gravando, faria, assim, claro. Nessa, nessas mesmas condições, claro. Sim. É, sim. Eu vou me encabeçar nessa aí. <laughs> Vamos ver. Eu vou de moto do lado dele e você vai no carro da produção. Que eu quero ah? de moto também. Eu falei primeiro. Eu vou de scooter. Vocês vão de moto, eu vou de scooter. Vocês vão de Mas Harley. Eu ando de moto. Eu ando de moto. Vocês ah, então. vão de Harley, eu vou de scooter. Eu compro um scooterzinho, eu vou do lado. Porque que a gente estava conversando <laughs> antes. A moto elétrica, ninguém peça, ninguém escuta. Eu vou de Harley justamente para todo mundo pra tá. saber que a gente tá chegando. Para nenhum carro entrar na nossa frente, enfim. Aquele barulho é segurança para gente. É, sem dúvida. É. Mas... é gostoso. É gostoso o barulho? O na Maravilhoso. Cara, barulho, não não é. tem nada parecido com isso. Eu sinto muita falta é, de. Eu é gosto negócio da moto, eu acho. É, numa condição assim, tipo essas viagens, você entra. Os primeiros dias são bastante difíceis, né? começa, o corpo dói, enfim, fica cansado, mas no, terço, no quarto dia você já começa a entrar numa uma coisa meio zen né? Você está dentro do a seu gente... capacete, a gente não bota com meu amigo, a gente não tem o que você falar, com, eu não gosto. Com o microfone, então. Tá. É, então a gente fica muito, na verdade, muito envolvido com você né? Com você mesma. E acho que é mais fácil você se acostumar com a viagem assim, porque aí você, o seu corpo vai se acostumando, a Sim. sua cabeça vai entrando Sim. no linear que é muito. Aí fica tudo muito mais gostoso, né, cara? cara Andar é, de moto é foda. É um caminho de Santiago particular, sem, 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 sem Santiago. <laughs> é muito louco, você tem uma entrada pra dentro. Mas qual, qual tipo de moto você mais gosta? Eu tenho o seu viagem com a 1200GS? Que, ela é moto, que é uma moto é. de trail mesmo, não é uma moto. Ela de... faz os dois, ela é muito boa pra estrada e é muito boa pra terra. E ela... não, é, não é uma moto pequena, né? Ela não, é não, grande. É, mas ela é, é muito boa para postura também. Sim, sim. Ela é, é confortável. É sim. pior do que uma moto. Não, a minha, tá, a minha tem. Ah, não, mas a minha é pra estrada. Ela é feita com. Eu tenho o Santo Antônio, eu tenho o, o, o imposto pra moto. A primeira que eu tive, inclusive o Carona, tinha uma poltroninha pra sentar se com caixinha de som. Já tive moto com ar-condicionado. Como Coisa que é mais isso? Lindo. Você fica fechada? Não, a, a bolha que o... Aí você tem que ter o visor, né? O, a bolha. Sim, o visor de patrulha. E aquele visor faz a bolha de ar. Então o ar condicionado funciona dentro daquele ar que não está na movimentação de ar externo. Invenção. Engenharia. Não, ah. isso é espetacular. Aerodinâmica. Ah, desculpa, então. Eu não é, é, essa... Mas a GS, fora de estrada, na terra... Obviamente, não estou falando de trilhinha pequenininha onde uhum. passa a cavalo. Não, a Mas Harley não é, presta para isso, não. A <laughs> estrada de terra larga, ela é incrível. Ela, ela vai, vai incrível. muito bem. Incrível, então, já sabe, pessoal da BMW da GS, queremos vocês aqui também, hein? Ó, o podcast está aberto para vocês, é, hein? A Harley não é muito boa para isso, porque ela tem 10, 12, 14 centímetros de altura para o chassi. Então, é, bate. Essa bate, qualquer pedrinha pequena, qualquer buraco ela mas bate. Mas eu acho que a proposta é até da o que a Harley fez para época, asfalto. ela é Sim, era Tem, época, tem as né? outras, mas aí eu peguei a, a minha, era uma Street Glide, é uma moto street, né? Uma moto para asfalto. Sim. Fantástica. E a GS, o grande negócio da GS. eu já fiz a Bolívia, já fiz o Peru, eu fiz a América do Sul basicamente toda. Uhum. Ela não quebra. Não, não quebra. quebra. Faz, é, faz, é mesmo? Você faz 6 mil quilômetros. É, eu vou... 4 mil de terra, não tem nenhum pneu furado, tive 10 eu anos não, de mano. Eu dei muita sorte, nunca tive problema com a minha, mas eu não posso dizer isso da área. A gente sabe historicamente que ela Sim. dá alguns probleminhas. Sim. Melhorou muito depois que os funcionários assumiram a fábrica, mas... Não é uma BMW. não É é um motor alemão. É outra, a gente tá falando é. de é outro patamar. Outro patamar. É outro... <laughs> Agora, me conta aqui, Cluj, além desse projeto da, da cozinha pequena, como é que vai chamar? A mesa do lado. mesa do lado. Eu adorei isso. Temos mais projetos? Você falou que tava abrindo em São Paulo uma um então, um tem... outra operação do CT. Na do verdade, Xeris, São, São Paulo. Paulo tem dois sócios. Um é meu filho, Tomás. O outro, o Marcelo. qui est un investisseur pauliste, qui est lié à la restauration. Donc, quand il a le espace do de Chez Claude São Paulo, il a alloué les quatre magasins de l'autre côté. Il n'a pas vu le futur. Donc, ce qui se passe, c'est que Chez Claude a aujourd'hui une entrée qui va devenir une entrée principale du quartier, se chama Le Quartier. Où est vous c'est tu Chez Claude, à Boucherie, qui va y avoir un bar central d'attendement, un bar qui va virer, um, certainement, à partir des 11h, Jazz, uh -huh. Bossa Nova. La uh -huh. quarta loge va être une épicerie avec un um bistrot un peu méditerranéen. C'est l'idée, c'est est qu'on vend l'année prochaine. Mas uh, é uma ideia de um quartier que vai ah, funcionar com vários conceitos, né? Ele tá abrindo o CT Shopping. É, o CT Shopping. É, basicamente o. <laughs> é. existem, planos, existem planos de ir e ir para outras capitais brasileiras, além de Rio e São Paulo? Um plano interno na cabeça, não né? é? Na definida, não. É. Mas você tem. Diferente de plano, você tem vontade de abrir fora não do sei. eixo Rio e São Paulo? Não sei, cara. Fora, é. fora do eixo ponte aérea. Okay. Uh, hoje em dia, na idade, o Tomás está se dedicando bastante uh, aos concertos, às viagens, à presença nos restaurantes. Uh -huh. Então, uh, uh, a Letanidade País, a tá, gente já passou por isso, eu já passei por isso. Uh, hoje em dia, o meu ato, disão, uh, multiplicando isso de uma maneira saudável, é. é é presença, basicamente presença vou lá inauguração aí volta lá duas vezes por mês enfim mas toda a parte é estrutural da cozinha do cardápio é pensado por mim e depois o tomás vai tocando entendeu é isso então, mais ou, é ou menos a ideia que... o e eu acho que muita gente pergunta isso né se você tem tanta viagem trabalhando trabalho na televisão tá a comida que a gente come no restaurante é sua é minha pronto é minha é, A bucheria, hoje em dia, o Tomás tem bastante... Uh, sim, mas aí, uh, continua, é. acho que continua dentro do... Sim. Do, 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 do processo. Concept, vocês concept. trabalham muito juntos no processo criativo, já há sim. muitos sim. anos. O Tomás, sim. hoje, cuida do Olampe, né? O Lampe fechou, né? Ah, não, fechou. não reabriu. O Tomás cuida da bucheria, do Leblon e da Brasserie. E do Checlos, dentro de São Paulo, obviamente. E eu vi que tinha planos de reabrir o Olampe num outro endereço, mais próximo de outras casas, que o grupo mas acho tem. que não, não vai... Não acho rolou. que não. Acho não que rolou. o CT, hoje, é o foco do, da evolução Exatamente. da marca. Exatamente. O CT e o Che, né? O Che Claude. É, o Che Claude, mas o Che Claude eu peguei um pouco. Peguei um pouco para mim, vamos dizer. Quando fechou a lampa, é... ele fechou assim, não é por nossa vantagem, fechou durante a pandemia, a gente pensou na reabertura, falei, cara, Tomás, vamos reabrir, não vamos reabrir, o que, que a gente faz? É uma casa que tem 40 anos de história, né? Sim. É... Mas. Falei, cara, o Tomás não estava muito afim. Falei, eu, cara, o Tomás no Leblon já tinha aberto o Checlode. Falei, cara, bo, uh, Jardim Botânico, o Polon, nossos clientes, muitos anos sul, Leblon, Ipanema. Turismo, bastante turismo. Falei, cara, deixa para lá, vamos devolver a casa. e Sim, daqui a e alguns anos tem foi. essa vontade de voltar a alto nível gastronômico. A gente volta, entendeu? Hum. Tá que é que é o... Acho que, que isso é, é o menu confiança, né, que era o... É Romano de confiança. confiança. A mesa do lado é um pouco isso, tá? Um pouco é, mas isso, é, é mais pessoal meu, né? E vão ter mais pratos também, acho que é o dobro, né? O menu de confiança serão cinco, né? É. Dez. Mas eu que... comi com o Tomás lá. Eu queria. Eu quero. Bom, enfim, tem uma história que eu vou, eu vou te perguntar daqui a pouco. Acho que eu quero. Não vai ter ping-pong hoje, eu queria que ele contasse uma história. Show. Mas. É... Ah, não vai ter ping-pong? Não. É, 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 tá, vou fazer, eu vou fazer os dois. Não, peraí. Faz... Não, não, não. Não faz ping-pong, não. Tá bom, tá então bom. Okay. Muito... Só... Só... Só meu ser, só, meu cérebro é lento. Deixa eu só perguntar aqui, uma curiosidade que eu tinha. Te... Eu nunca perguntei nem pro Tomás, na verdade. Por que o Lamp? Nome da minha maia hum. Fácil. Italiana. Legal, Pronto, cara. Matei o ping-pong agora, obrigado. Obrigado, matou o ping-pong. O ping-pong era esse só. Na verdade, ele não pensa no ping-pong, né? Quando eu vou contar a história do ping-pong, eu fico enrolando para ele pensando no que ele vai perguntar na hora, entendeu? É tudo combinado, entendeu? Agora, me, me fala uma coisa. É, você, falou, você falou uma coisa que me, me lembrou de um assunto aqui. É, você falou que o Olampo é um outro nível gastronômico e. e e muito, a gente vê muitos grandes baluartes da gastronomia se distanciando um pouco da alta gastronomia, o que antigamente se chamava de alta gastronomia, Eu acho que hoje caiu em desuso isso. É. E, e se aproximando numa gastronomia mais acessível, no que tange à cultura e não só ao, ao dinheiro, mas que as pessoas possam se identificar mais emocionalmente com aquela comida. É menos arte, mais emoção, vamos dizer assim? Estou errado. Não, não está errado, mas eu acho que a gente está vivendo um momento onde a gente vive basicamente 20 anos, talvez um pouco mais se a gente vai, desde o, da criação da nova cozinha francesa com, com a minha família, uhum. a gente vem com uma, eu diria quase uma exageração da alta gastronomia... se chamou alta gastronomia. Sim. Eu acho que a, alta... a palavra alta gastronomia... não é legal. É porque a partir do momento que se fala da alta... quer dizer que tem uma baixa. É. E o que é a baixa gastronomia? Quando... É, comida de rua? Comida de boteco? Não, não, é. você... não é. Você vai ter que jogar no colo de alguém. Vai ter que jogar no colo Então, não é justo. Mas se, chama... se, passar... se passou a se chamar assim... por coisa... justamente de uma evolução criativa... Às vezes bastante exagerada. Ponto. Hoje em dia a gente está num momento pode ser que a pandemia ajudou também nisso, onde as pessoas estão querendo uma coisa um, mais verdadeira, um, no sentido gastronômico e no sentido de vida, né, é se sentir bem, não tem essa coisa um pouco eu diria, quase uh, inconfortável de se sentar numa mesa, num menu de degustação às vezes longo, uh, que você quase se sente assim fora do... peixe fora da água, sabe? Sim. Uh, obviamente que continua existir, vai continuar a existir. Os grandes chefes que estão aí, chefes hyper importante pour l'évolution e de la gastronomie. Et comme je vais de nouveau parler, il y a beaucoup de nobres, Rafa Costa da Silva a justement ouvert son espace. Donc, ça va toujours exister, ce espace gourmet, vamos dizer dire, où le chef montre sa personnalité. C'est une technique très appuyée, mais je pense que l'effet modisme... Vai parar durante um tempo. Eu sempre volto, vai entrar outra moda daqui a pouco. Sim, mas, claro. né? uhum. é, é, mas eu acho que a gente vive nesse momento. A gente vai ver é... o respiro da pandemia durante um é, tempo ainda. É. Né? Do que... Cliente que está procurando hoje em dia comer, ele tem nesse momento que vai no Rafa Costa da Silva, vai vir no mestre, na, na mesa do lado. E tem no um momento do dia a dia, onde tem uma cozinha boa, bem feita, com Sim. bons produtos. É, vou, mais, comer, mais... vou comer um peito de boi com um é. de de, é. de polenta no bar exatamente. do Momo lá no é excelente que eu senão. comi ontem inclusive é, eu fiquei com uma ponta de inveja peito de boi no molho com polentinha lá no bar do Momo comi no é boteco. comi no é boteco. agora é, é cerveja. Isso aí. exatamente é, é, é. cerveja no, no, no colherzinho é. de plástico mas o, o, o chiclete se você pensar bem né é uma é um meio terma eu é, acho maravilhoso o conceito é. de Che-Claude. Acho que é uma evolução é. que eu acho que agora a gente, a gente ainda não tem condição de ver o quão disruptivo é o conceito do che Eu é. não estou falando que você está aqui, não. Não, eu é importante eu assim. Aí eu não vou nem fazer isso, mas a palavra Che tem uma significância muito grande. Sim. E aí eu, eu queria que você falasse para as pessoas o que quer dizer Che-Claude. É na casa do Clô, né? É igual o, o, o Claude, e o Cláudio, o Che pouca gente fala. Eles falam Tche. Que coisa. Ah, tá lançando uma casa de churrasco no Rio de Janeiro, Cheia. né? É o Tchap. É na, na casa do Closo, estou recebendo dele. vocês. Maravilhoso. Agora, deixa eu. Você falou sobre a televisão, sobre quanto tempo você tá no grupo Globo, né? Entre GNT e. e... 17 anos de GNT, eu presto atenção. E na Globo, o mestre do sabuço são quatro ah, anos. Claro, tá até temporada agora, né? Eu, eu, justamente sobre essa evolução que eu queria saber. Quer dizer, você fez muita coisa na GNT, a gente ajudou a construir o conceito de GNT como ele é hoje e evolui, evoluiu no sentido de crescimento de tamanho de proporção das coisas para a TV aberta, horário nobre da TV aberta. Como é que foi isso? Como é que foi esse convite e essa, essa migração para um negócio estrondoso assim? É, justamente, a palavra isso é estrondosa. A primeira vez que a gente entrou no estúdio, eu e o Batista... Quando a gente entrou, porque vai pelos corredores, você conhece bem na Globo, né? É, ah, vai pelos uhum. corredores, sobe uma escada, entra no estúdio. A gente deu uma. <laughs> a gente se olhou e falou ah, <laughs> As câmeras são maiores, é? tudo no tripé, Jesus! É. Mas a, aconteceu de uma maneira muito saudável, né? É, é... GNT, donc GNT 17 ans, qui est merveille principalement, j'ai eu une page du menu confiance avec Renate Machado, C'est mm -hmm. GNT, qui est un canal très important, mais si vous comparez techniquement, les espaces sont tous plus petits, parfois on enregistre en cas des personnes, enfin, on a une structure beaucoup plus minore. Sim, inclusive com muito mais dificuldades por causa Sim, disso. Sem né? dúvida. Sem Onde dúvida. é que eu vou enfiar a câmera? Às vezes a câmera está do lado de fora de uma janelinha é. para poder pegar vocês é, dentro. Tem que ter criatividade aí, às vezes. Bom, mas enfim, aí, um belo dia, é, é, o Felipe Bon estava começando é, na, o, o programa dele. Do, Perto o, do Fogo. Não, não. Top, uh, chef. top Chef. Top Chef. O Eric Jacquin e outros. Na, na bonde, né? O na, Masterchef, Masterchef. O Fogaça e a Paola. Aí tinha outros reality shows em outros canais começando. Aí eu conheço o Boninho há, há muito tempo, né? Graças ao pai, né? Eu vi quase o Boninho nascer, eu diria. E uh, aí eu mandei um WhatsApp pro Boninho. Falei, Boninho... É, todos, todos os canais de televisão estão entrando em reality show de culinária. A Globo não vai se mexer. Primeiro tinha a reality da Ana Maria Braga, eu tinha umas coisas mais. que eu entrei, Sim, sí, exatamente. É... Aí ele me responde assim: por que você quer fazer? Aí, ah, aí eu, eu respondi: quero. Sumiu. Não falou mais nada comigo durante seis meses. Je... Ah, é aí acerto. seis meses depois, Jô, eu tinha até esquecido, tá? É... Recebe um, um WhatsApp do Boninho, falando assim: tá pronto. Il m'a dit « T'es prêt ou Et puis pour réunion, papa, e papa. Um il mais... e oh, ré do... e, e uh, a déjà structuré le maître du Je pense que c'est programme le Et il est le roi du reality, non Le roi du la Et foi bien la première réunion avec Boninho. il été bien clair. J'ai dit « Boninho, je ne veux pas faire... Je veux valoriser la profession. Je veux valoriser le producteur. Je veux valoriser la nourriture co... brésilienne. Je ne veux pas battre sur la clé de chef Chato, de <laughs> Não, eu quero um reality show legal mas que valoriza tudo que a gente tem de bom na nossa profissão uhum. né eu acho que ele fez isso muito bem né fez eu é, gosto é, muito é. inclusive eu, eu é um dos chãos é um que eu consigo assistir quando eu tenho tempo eu tenho prazer de assistir quando eu tenho tempo eu, justamente como você, eu não gosto dessa coisa de brigar pela velocidade. Você tem 15 minutos para isso, não sei o quê. E aquela gritaria em velocidade, fica todo mundo correndo para lá e pra cá. Parece mais uma competição de força física é. do que de cozinha. até tem um tempo também, vez. mas é difícil, cara. É difícil, é. Cara. Mas é. eu acho que, é, que é a coisa, inclusive o time que foi formado, enfim, é, tem nomes bacanas, gente gostosa de trabalhar Kátia, enfim. enfim. E as acho pessoas que, que, que com a gente também. E, e descobri grandes talentos e chefes muito bacanas, como o Dário Costa, por exemplo, que eu conheci uhum. em Santos, no Made quando ele só tinha uma Made lá. Eu entrei no restaurante, aquele monte de massa pendurada para secar na janela, ele fazendo tudo pessoalmente. É, tudo. ele é incrível, cara. Ele é surfista, ele passa seis meses do ano em baile, surfando, buscando coisa lá para trazer para cá de volta. Assim, cara, é um molecão que é um cara que é apaixonado pelo que faz, como a gente tem buscado tanto, não sei, pesquisador, interessado e fazendo. Acabou de inaugurar os restaurantes novos ali na, em São Paulo, inclusive com a... Com a Deus. A Deus. ex Machina, Maravilhoso. E a... e a churrascada do mar também. Sim. Tá fantástico. Voltou, com... e como muita gente tá fazendo, voltou para a Brasa para trazer sabores e técnicas e calores diferentes. É, muito bom isso. Mas tem meninos no Brasil, aqui eu estava em BH agora, que ela foi comer no, no Caio Soter. Sim. Maravilhoso, que participou também do Mestre do Sabor. É, enfim, tem tanta gente no Brasil toda aí é, que, que, que são muito competentes. E é, e tem, eu, o que eu gosto muito e é que, a gente está num momento que a gente está voltando a uma valorização da comida tradicional brasileira. Uhum. Não tem mais portais. esse negócio de frango brasileiro de botar manga em cima do, do, do peixe o Não, Acho que é muito mais pela técnica agora. Muito. E, e, e tendo uma pesquisa de tradição. Sim, mas regional. É, é importante isso. Resga é. O, resgate. Resgate. o resgate, o resgate. resgate, trazendo a técnica. Sim. O, o meu, por exemplo, lá, eu falei com você que eu só sirvo suínos, né? Mas me perguntaram como é que eu defino minha cozinha, né? Porque assim, o Rueda faz um trabalho fantástico Sim. com a casa do Porco em São Paulo. Não quero me comparar, não quero fazer um paralelo com ele. Então é, me perguntaram como é que você define, é, óbvio que você é comparado pela escolha da proteína. Aí eu falei o, é o seguinte: na minha casa você vai comer a comida da sua avó. Se ela tivesse sido treinada profissionalmente como cozinheira, como chefe de cozinha. Então eu uso Boa. técnica para fazer comida de vó. É, então eu tenho carne de panela, eu tenho risotos, eu tenho massas que são feitas na casa, todos os pães são nossos e por aí vai. Eu acho que é muito isso desse resgate, mas nunca esquecendo quem somos como cozinheiros. Sim. Sim. E os Sim. resultados são, um exemplo que eu gosto muito, o Felipe Ramé, por exemplo, que era o Sansa que ajudava o Atala no Mesa Pra Dois com a Fabinha. É, ele tava lá comigo também, né? Bergar. Que é, é o Alma, que ele tem lá em BH. É, é, fechou, agora fechou. ele não tem mais restaurante, mas, é, mas tra... agora ele faz muita consultoria, enfim. O trabalho dele ele é, incrível, ele ele é, incrível. é incrível, cara. E é um garoto que era o subchefe do Atala num programa é. que teve o tempo lá. É. Então, cara, mesmo É, não, dois. vocês falaram uma, uma de bom. nome, é só. Pessoal todo que a gente citou aqui, que eram os todos vocês. Aqui. Flavinha já veio, mas Flavinha todos. pode voltar não. a hora que você quiser. Mas a gente agora, a gente passou Felipe Bronze, a o. O, o, ah, o Jacão, o Fogaça, a Paola, <laughs> todo mundo pode vir que a gente não fica o Fogaça triste. Fogaça vai né? ser um cara difícil de arrumar um buraquinho na agenda dele, é. porque. Mas a eu maioria. Não consigo, tem São eu Paulo. sou amigo dele desde antes do. Ele só tinha um salzinho lá na Minas Gerais, na Consolação. Eu, eu ia lá jantava com ele e sentava naquela mesa branca do lado de fora para fumar um cigarro beber cerveja e falar merda com ele eu não consegui encontrar mais com ele de... é difícil, é difícil. ele fez ele tem tá muita demanda né? ele tem muita demanda o meu agente o meu, o meu assessor é o mesmo que o dele Gustavo é, então. Gustavo, Gustavo Quadro Figuraça também. E tem o Léo Paixão também. Tem o Léo, o Léo, o Léo. Já, tá. comi, já o Léo, comi no Léo lá o Léo, em. O Léo, né? O Léo tá com quatro restaurantes em BH. Ele agora. tá, ele tá o dono de BH. É, tá, tá. Eu, fui, eu fui no primeiro, ele tava em obra no do lado, abrindo um bar, não sei aonde. Jazz, tá. é. Fantástico. É. Parabéns, BH, BH mudou, muito é queria... mudou muito esse. O Léo é um cara que é. Enriqueceu muito esse E o Léo é médico. É. Mas e ainda bem. trabalha como médico. Sim, sí, totalmente. Uhum. Mas você vê que em BH, isso é um bom exemplo. Em BH, a, a cozinha tradicional mineira é muito presente. Muito, é nos botecos. Muito. Mas mesmo na cozinha moderna, vamos dizer, uh, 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 mineira, como Léo Pachon, como. Como o Caio, como uh, o... espécie Beth Beltrão, como é, o Felipe Ramé. Todos se baseiam, não, não, não tem uma confusão assim de sabor, todos se baseiam de uma maneira muito mais técnica na cozinha mineira. Tradicional. É. é. Fato, naquele, é fato. Naquele porquinho, que eu acho isso impressionante, porque a gente fala muito de churrasco, ah, não sei, a carne soltando doce, o mineiro não come carne soltando doce. A costelinha suína, ela está perfeitamente cozida, mas você precisa arrancá-la do osso. Ela tem a mastigada macia, suculenta, mas você tem que fazer o um esforço ainda. Então ela está lá, presa, ela ainda é consistente. Ela tem um ponto de cozimento um pouco abaixo do que a gente procura tanto uhum. no churrasco de puxar o ossinho. Sei. Eu gosto muito disso. Agora, momento fofoca: a gente quer saber. A gente já trouxe a Ana Carolina Garcia, que participou do Mestre Sabor recentemente aqui. É minha amiga, minha cliente, minha parceira. <laughs> e, e ela teve aqui com a gente. Fiz essa pergunta para ela, ela fugiu. <laughs> Perguntei para cá ela também fugiu. Elegantemente, mas fugiu. É. Elegantemente Kátia também fugiu, mas eu sei que você não vai fugir. Vamos ver. Alguém que foi no Mestre do Sabor todas as temporadas, você pegou alguém ruim? Não precisa dizer o nome, só precisa dizer que você sim ou se não. Oh, vários. <laughs> eu sabia. Eu sabia. Viu? Tipo, tipo não deveria estar ali. Não, aí a gente volta um pouco na história do Paul Bocuse, hein? Mas é. Não devia estar ali, cara. ela passou, passou, foi escolhida, sim, claro. entrou, né? Mas. Tem, tem... Um, tem, uma, tem uma prova, tem alguma coisa para você, Uma, uma, disso, uma seleção. Tá? Tem uma seleção grande, inclusive. Entendi. Mas, por exemplo, a gente seleciona uh, para entrar no programa, 24 pessoas. Nesses 24, a gente provou o dobro, né? Uh, já selecionado, tem mais 400 pessoas, selecionadas primeiro por vídeo, blá, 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 blá. aí chega a nós. Nas primeiras gravações fechadas, uhum. a gente experimenta 50 platos. Nossa. Aí será? tem gente que não entra, que nem entra, entendeu? Uhum, e aí jeito. que tem tá um momento ruim, né? <laughs> então você que é ruim, você sabe que você é ruim. Não, tô brincando. <risos> <mentira>. <risos> tô brincando, é. brincadeira. Agora, várias pessoas aqui estão perguntando, inclusive a galera lá do. da, da, da Smart Fit da Gávea tá mandando um abraço pra você que você malha lá. Oh. Smartfit, querendo vocês aqui também. O <laughs> time tá precisando ir pra academia. Eu, teu, Jimmy... eu eu pago, inclusive, e não vou. É. Melhor cliente do Smartfit é o Jimmy. É O pessoal quer saber o que dá mais medo: moto ou kitesurfing? Que eu fiquei sabendo que o tem uma paixão por kite. Não, é, eu sou kitesurfista há 15 anos. Opa! É, eu faz, eu, faz, eu fiz já duas vezes o, o downwind, se chama no, uh -huh. no Ceará. Não, maravilhoso, acho... mas enfim. Eu tive, é... lá, eu tive lá, só filmei isso, não não tempo. É incrível, incrível, é uma região inacreditável. Uma beleza. Ali no sul, né, no. É, vai, no sul. A, a... O ano passado a gente saiu de Barra Grande, uh -huh. a... Ilha dos Podros, do é Parnaíba, Atins, Lençóis Maranhenses e Norte dos Lençóis Maranhenses. Que maneiro uma semana, é, é, é engraçado porque se chama Surf Sem Fim uhum. e uh, uh, a primeira vez que eu fiz o Surf Sem Fim uh, primeiro dia ele, o, o, o professor foi o cara que acompanha a gente o guia, falou assim bom, hoje vamos fazer 64 quilômetros, vamos passar aqui, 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 mostrando o trajeto aí no, no Google Maps para lá vai eu olhei meus amigos falei, On n'était en condition de faire ça non. Vam, <laughs> vam, bon, bon, mais super phase, vam. Bon, foi, aillez, faites 10 km par le mar. Comme une cosse, bebo une cosse, faites plus 10 km. Comme une cosse, bebo une cosse, faites plus 10 km. Essayez de 10 et 10 km. Chegou nous 30 km. On s'est enduit, on dans un endroit merveilleux. On m'a on m'a on m'a introduit à, à Ray, enfin. Com emoção de falei: Bom, gente, tem um carro seguindo a gente pela praia, né? Eu falei: carro eu vou voltar de carro. <laughs> tá, tá tudo bem para mim, tô, tô tranquilo, tô feliz, não preciso mais 30. E aí todo mundo, somos cinco, então, eu também, eu também, eu também. Era, sei lá, duas da tarde. A gente encontrou uma barraquinha de pescador, peixe frito na praia, caipirinha, tadadá, foi a, a viagem Todo foi, agora se carteira. chama surf sem stress, não é mais surf sem... <laughs> Cara, quando você está contando essa história, eu tô lembrando o Moni contando a história do, do, do episódio que ele teve aqui com a gente, uh -huh. que ele perdeu o cavalo na praia, que ele Nossa. <laughs> Mas tudo bem, desculpa, foi uma referência aqui. <laughs> Quer dizer, então, que o, o kite você costuma fazer em bujos, é isso? Em Mas, uh, para responder à su sua pergunta, eu acho que nenhum dos dois são perigosos a partir do momento que você toma cuidado, né? Sim. É isso. Eu acho que é quem perguntou que fez uma pergunta capciosa. Perguntou, pergunta o que ele tem mais medo, é do kite ou da moto. Não, na idade, uh, quando você cai de moto, você cai no durra. Uhum. Quando você cai de kite, você, você cai, cai na água. água. É. é menos pior, né? E não tem um carro pra te atropelar depois é. também. Então acho que é bem mais tranquilo. eu Agora... aproveitar, Desculpa a pergunta, Fala. mas assim. Você tá com quantos anos hoje? 66. 66. 66. Meia-meia. Que, inclusive, era o nome de um restaurante Você... dele. É. Né? Boteco Meia-meia. É. Viu? Na Álvaro... Como é que era? era... Boteco Meia-meia. Álvaro Rodrigues? Na... Não, na Alexandre, Alexandre Ferreira. Alexandre Ferreira. Foram quantas casas de, desses 42 anos? Cara, engraçado essa pergunta, que eu contei isso outro dia. Tentando me lembrar. Tem umas casas que não duram muito tempo, é. né? É, uh, 24. 24. Pô, que maravilha. 24 é o vigésimo 24 º episódio. episódio. Do, agora, Nada acontece por acaso. Onde é que tem um ponto é, de digo, jogo? Onde é que tem jogo de bicho aqui na Lapa? Alguém sabe? Se você contar. 24 na cabeça cercado pelos e, 10, e inclusive. E, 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 e se você contar 20 episódios, 24, tem 13 letras, 13 letras dá o então número 13. Uhum. Que aí vem. Já perdi o fio é, da meada é, Totalmente, é Se você inverter, dá 42, que é o número da sorte. Que, que é, é o número que, é o de... tempo que, que é o você está no, no, tá no Brasil. Nada acontece por acaso. Cercado meu. pelos 10, por favor, os 24, hein? Nada acontece por acaso. Então vamos jogar no bicho. De... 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 13, 24 e 42. 13, 24 e 42. Excelente. E meia-meia. Pede pro cara ca... escolher ca... ca... embaixo 6, Nada acontece 6, por 6, por 6, 6, claro. 6, nada por acaso. Meia-meia, claro. meia porra. Nada acontece por acaso. Meia-meia. E 4 mais 12 dar 6. Então meia-meia. Vamos jogar. Eu tenho duas perguntas para... A gente já tá. Um bom tempo aqui trocando uma ideia. Estamos aqui a uma hora e 55 minutos. Eita porra, o episódio mais longo da história. uma hora e 55 minutos? cinco a Passou muito rápido. Passou muito rápido. duas perguntas que eu quero fazer pra você. Vou fazer as duas de uma vez e eu. E aí eu vou pedir a história É, isso aí. Eu não esqueci não. Primeira coisa que eu queria perguntar a você: qual que você acha que foi a receita que mais te marcou? Não a que te define, não que as pessoas olham e lembram de você, mas a que te marcou. E, e uma outra pergunta que eu queria fazer é: durante todo esse tempo você recebeu milhares de prêmios, foi reconhecido de várias maneiras, mas em que momento você se. se eu, eu, faço, eu, costumo, eu tenho feito essa pergunta? Você não fez é, essa pergunta eu, no começo? Não, que ele se sentiu reconhecido, não com reconhecido como uma celebridade, mas em que momento você sentiu que. Que estava na profissão certa. Que, é, que era aquilo? tá então vamos para a primeira primeira como quer é bem, bem mais fácil né <laughs> qual foi a receita que mais te marcou mas que ele preparou mas que, eu ou que ele preparou é exatamente tanto faz que você preparou ou que você tenha ah eu não esqueço daquela tá não precisa ser uma coisa deliciosa né? não é uma, uma coisa que me marcou isso que eu me lembro tem tem bastante coisa, tá mas um que me não, não, não é uma receita. Eu, eu eu fui numa tribo indígena, na Amazônia, eu fiquei uma semana lá. Uh, eu não me lembro o nome da tribo agora, mas enfim. É, e foi uma experiência incrível. Bem perdido lá no meio da Amazônia. Eu fui, por acaso, com uma, uma equipe de gravação, que ia fazer uma filmagem lá. E uh, eu pedi para o diretor era um amigo meu. Falei, cara, eu quero ir com vocês. Ele falou, cara, não tem lugar, é complicado, eu preciso de um monte de autorização, enfim. Falei, cara, me leva como. Um seguro, um seguro do Boom. Eu de out. Bom, enfim, foi. Fala que eu sou Atala, aí você consegue. É. E aí, quando a gente chegou lá, tem o pajé que recebeu a gente. E que me deu um, uma, uma cabaça com líquido dentro, um líquido frio, e o um amarelado, e o um espumão, assim, em cima. Era uma coisa de bem vindo vamos dizer. E, bom, viu que era uma coisa de bem vamos você não quer, você acabou de chegar na tribo, a gente não quer, não quer que fazer bonita, né? É. Tomei. Eu, para mim, naquele momento, eu achei que era cupi.

Ela me falou assim: "Você sabe o que você tomou?" Eu, falei, eu acho que foi Tucupim. Olha. É, pode chamar isso de Tucupim, mas é uma água de mandioca fermentada <laughs> e para fermentar as velhas índia cuspam dentro. É. <laughs> Fermentado na presença <laughs> ali. <velho. risos> é uma custiga dela. Aí, de dias já se passado já 15 dias. E yeah, tipo assim, tipo tucupim, né? <laughs> é, obrigado, obrigado. Em português chama cuspidela, em tupi guarani chama xixi. <laughs> Por isso que tem uma frase em inglês que fala: ignorance is bliss, né? É. É. É, Ignorância é uma benção, né? É uma benção, é. né? Eu também. Mas eu me lembro muito desse momento, então. Mas assim, a gente fala assim de platos. C'est un place de mémoire et affective, très grand. Là de mon père, au le fameux saumon avec azedin, que j'ai vu la création de saumon pour various raisons. Et j'ai mangé le saumon avec azedin, continuant de le manger à, à inclusive. Et au-delà de ma grand-mère italienne, il y avait un gnocchi qu'elle préparait tous les domingos, qui est maravillos, et qui est gravé. E, e, e a comida afetiva é uma coisa muito louca, né? Porque ele é afetivo para você, né? Exatamente. Não para o outro, sim. né? E é difícil convencer outra é, pessoa. É. Que, assim, a gente dá sorte às vezes de atingir o afetivo sim, dele, sim. mas é sorte. É. Muito bom. Agora, é, não precisa responder outra não. Porque eu... não mas que que a outra? Em que momento você se sentiu é, reconhecido? Assim, é, é isso mesmo. Estou no caminho certo. É isso aqui hum. que eu quer, que é para mim. Você escolheu a cozinha... profissão seu, que você ah. escolheu a profissão certa. Você tinha razão. Cara, é... a, a, a minha vida uh, na cozinha é desde, desde que eu nasci. Né? Então, verdade, na, na minha família, como a gente falou no início, uh, o, a gente já já vai para quinta geração, mas a gente conviveu com essa coisa. Eu, do meu lado, anos 70, 60, eu diria onde a gente convivia com, todos os dias com a cozinha. Um fornecedor que a trazia o cogumelo, outro que trazia os peixes, outro que trazia os legumes. Enfim, era uma, uma convivência que a gente não tem mais essa convivência com isso assim hoje, da mesma maneira, né? Uhum. Então, aí eu comecei a trabalhar profissionalmente com 17 anos no Paul Bocuse. A puta escola, incrível. Uh, do orifício, o Paul ainda estava na cozinha naquele momento, uhum. Depois eu foi, mas ainda não sabia muito bem se é isso que eu queria fazer da vida. enfim, tá bem. Eu continuava uma tradição familiar, que era cozinhar, nunca pensei outra coisa, ninguém dos meus irmãos pensou em outra coisa. E você estava levando, né? De 17 anos de idade, cara, eu queria ser fotógrafo naquele momento. É, é Não, porque uh, tinha uma um, uma novela na televisão que se chamava Les Aventuriers ah, Os Aventureiros. Os aventureiros. Né? Il y avait deux photographes qui roulaient le monde, donc toute la personne de ma âge qui allait être photographe. Ça roulait le monde en photographie. Enfin, et ailleurs, je suis allé travailler euh, deux ans plus tard, dans un restaurant de Munich, en Allemagne, appelé Le Tantris, uh, un, qui, qui un chef qui est un chef, qui aujourd'hui a 80 et quelques ans, appelé Eckhart Witzigmann. Era único três estrelas naquela época fora da França, ok? Uau. É, era um cara muito criativo, ele tinha trinta e poucos anos naquele momento. E a gente, para te dar uma ideia, tá? a gente mudava o cardápio, não é o menu, o cardápio que tinha mais ou menos trinta platos, Uau. almoço e jantar, todos os dias. Nossa! Mudava todos Mudava dia. todos os dias. Ui. Então a gente entrava na cozinha sem saber. Tinha as bases, caldos, uh -huh. alguns molhos... Só que misturar todo dia de maneira diferente. Cara imperreativo. É, você está falando de uh, sei lá, 76, uma coisa assim, né? Uh -huh. Bom, enfim. Então isso realmente me fez entender uh, que a cozinha... Não era só receitas. Não era só uma coisa muito premeditada, muito, às vezes, engessada. Me fiz entender que, cara, a gente podia viajar com a cozinha, enlouquecer com a cozinha. A partir do momento, você tinha uma base forte. E isso, o Eckhart Ferdinand me mostrou isso. A partir desse momento, eu me apaixonei pela culinária. Eu queria ser cozinheiro. Maravilhoso. Segue a vida. Maravilhoso. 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 Antes da sua última pergunta, Bom. eu quero dar um presente. Um não, tem presente a Beça nesse episódio. Nosso aventalzinho do Futtopia, chefe. Bla, Viu para você? Lembrancinha. Ah, lembrancinha Obrigado. bonitinha, tá vendo? Maravilhoso. Eu... Serve até como pano de chão, se você não é, quiser comer. Não, tá? é. Serve não. Gente. Não, é bom, que ele é preto, ele é Ah, obrigado, sei. valeu. <laughs> e eu também trouxe pra você um, umas, uns produtos da Boa Mão, que é uma fábrica de produtos sem glúten, sem lactose, de gastronomia funcional. Então, um monte de coisa pra você levar pra casa, chefe. Inclusive. Na é verdade, eu... é, é, comida, ele que faz as receitas. É. Aqui, só pra você ter uma ideia, eu trouxe até uma banoffee que não tem glúten, não tem lactose, não tem açúcar. Trouxe para você, para você comer se você quiser comer agora. O Jimmy também eu trouxe para vocês. Eu porque... vou falar que eu já comi e se você for comer isso aqui desavisado você não acredita. Ah, é, é? Você não eu sabe não acredito, que é sem glúten, sei. sem lactose, entendeu? Não é levar para casa, hein? Não é tudo isso que você vai levar pra ah, casa? Ah, isso também? também. É então, tudo. Dá o banoffee. É tudo seu aqui o banoffee vamos, vamos comer o banoffee também. Vamos come comer o banoffee. Enquanto isso, Jimmy... O meu não é nem uma pergunta, não. Assim, teve... aí, é uma coisa que há muitos anos eu queria te perguntar e aí os nossos encontros são sempre muito... Rápidos. Fortuitos e rápidos. E muitas vezes em gravação, em evento. Ou eu estou fazendo evento, ou você está. É, inclusive, teve um dia... <laughs> Você tinha que ter estado lá. Eu tava fazendo um evento no HIT, do 1403, que o Eli era o chefe, lembra? Sim. Cavalieri trabalhava lá, eu tava fazendo um evento. Eu e aí que eu... a galera foi encher os cornos lá aquele dia? Sim, todo mundo. <laughs> os aí nossos abre, amigos foram abre, encher. Ah, aí, porque. Eu aí eu tava, no... eu tava na calçada, com... batendo papo com o Eli, com os outros chefes, o Batista passou. Aí o Batista, ele fez, e aí, falei, beleza? Aí eu falei, papai tá aí? Ô, papai tá lá. Rapaz, vou lá falar com ele. Eu fui lá no Conde, dei um abraço nele, dei um abraço no não sei que puta, que lindo. Primeira vez que eu tinha entrado lá no Cheque Tá bonita a casa. Cara, cozinha no meio do restaurante. Eu acho aquilo espetacular. A Jéssica já tava lá, né, inclusive. Tava... Ah, é, eu tô desejando isso. <coughs> e aí eu falei, ah, vou voltar pro evento. O Clodi olhou pra mim assim. Não, você não vai comer nada. Triste. Mas, assim, você não vai comer nada. Ele falou, não, eu tô, eu tô com o um evento rolando. Eu tô servindo a comida, não posso... Mas, nada, não vai nem provar nada. Aí eu fiquei, eu quase chorei junto com ele. Eu falei, não, não Tem que voltar pro evento. Mas a cara deles de não poder me servir a comida, cara. assim, mais uma vez eu me apaixonei por esse cara. E aí dessa disso dessa deu deu me apaixonar por você tantas vezes como como pessoa, como profissional. Eu li uma história, é um testemunho de um homem, de um de um pai, na verdade, que a filha dele fez gastronomia. Você vai com certeza lembrar da história que a filha dele fez gastronomia e a, a grande paixão da filha desse cara era esse cara aqui. E o sonho dela de vida, era é uma família de muito simples, de, de poucos recursos, muito poucos recursos, muito simples, mas ela foi fazer faculdade de astronomia, continuou, se eu não me engano ela fez na, na Uniswan. E. que queremos é, vocês aqui. O sonho dela, além de conhecer a Claude, óbvio, eventualmente, ela sabia que seria muito difícil, mas ela queria, a cabeça ela precisava comer no lamp. Ela precisava passar pela experiência do, do Menu Confiança e tal. O pai dela juntou dinheiro, se eu não me engano, praticamente um ano e levou a filha para jantar no Lemp. Claude não tava no dia, não tava na hora que eles chegaram e os funcionários souberam da história, de contar a história para os funcionários. Ele foi, saiu da casa dele, foi pro Lemp, sentou na mesa com o pai e filha. Eles aí conversaram tipo, acho que o tempo todo praticamente do cardápio, tomaram vinho juntos e tal. Claude foi embora, agradeceu a visita e tal. Quando o pai foi pagar a conta não tinha conta. Ele não, não tinha conta, não deixou. E eu queria eu queria ouvir você essa, eu queria ver essa história do teu olhar. É eu me, eu me emociono com essas coisas. Obviamente essa menina não lembro o nome dela, mas me lembra da, da história. E mas já conte, já aconteceu histórias muito parecidas. E eu acho que a gente vive num país onde Uh, tem muita gente que são apaixonados por uma certa profissão o no nosso caso é a gastronomia né e uh, que às vezes não tem a oportunidade de poder uh, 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 frequentar ou entender um restaurante uh, falado um restaurante que faz um, um, uma, uma cozinha diferente um ambiente diferente então uh, uh, poder receber receber e, principalmente, trocar ideias, é, é, tentar entender também essas pessoas, é maravilhoso. Né? Então, eu recebo muita gente assim, nunca cobra, não faz sentido cobrar. Uhum. É, às vezes, tem gente que vem, inclusive, fazer estágio, ficam dois, três dias no restaurante com a gente. É, mas isso é, cara, é um, é um, para mim, é, é, tem um sentido de ajuda social, obviamente, mas tem um sentido principalmente... De devolver, uh, eu vou chorar, <laughs> é. um, Devolver o, o que o Brasil me deu. Essa generosidade que eu encontro nas minhas viagens de moto, por exemplo. É isso. Eu, eu sei bem o que é <laughs> tá Todo mundo chorando <laughs> agora. Oh. <laughs> que maravilhoso, cara. Que maravilhoso. não tem nem... Esse é o maior reconhecimento, né? Sim, Sim. esse é o maior reconhecimento. Esse é o maior conhecimento. Obrigado por, pelo que você faz pelo Brasil. Obrigado pelo que você faz pela gente. Pelo, eu acho que é difícil entender e mensurar o tamanho da, do, da importância e do tamanho que você tem pra gente. É, e eu tava ontem ansiosíssimo para vir pra cá hoje, no, no banho de noite, pensando assim, cara... Precisava falar do banho? Precisava porque você tava do lado na hora... Não, tô brincando, mentira. <laughs> Agora é, eu vou chorar por outro é, motivo. É. E eu tava pensando, o Claude é a única coisa que não tem hater. Não tem. O que, que é hater? hater? Não tem, não tem, não, não existe não gostar o que de. Que é hater? Existe uma figura na internet que é o hater, que é aquele cara que. Que só critica, só fala. Ele escolhe hatear. Ele fica te hateando na internet. E muitas vezes eu gosto de você. Ele não deixa de te consumir. Ele quer te consumir, mas ele quer. Ele quer usar ele... você para aparecer. Sendo o contraponto de tudo que você Sim. faz. Ou para descontar as frustrações da vida dele. E, e, e o, e o Claude não tem hater. Não, não consegui <laughs> achar também. Eu não conheço ninguém que não goste de você. Que é bom, né? E, não, isso é, é maravilhoso. É, é, a unanimidade é assustadora. É um negócio bizarro. Então, obrigado. Obrigado não, não por gosto. tudo obrigado que você faz por nós. Obrigado por tudo que você fez e que você ainda vai fazer. Porque eu tenho certeza que esse futuro... Próximo e para frente perenemente, nunca mais vai ser igual. É, a gente estava falando, falando no início aí sobre a nossa grande família, que é a cozinha, né? Sim. É, a gente estava falando justamente, a gente vai em qualquer lugar do mundo, é, a gente é recebida como se a gente conhecia a pessoa que a gente nunca viu uhum. é, através da nossa profissão. Isso é incrível, né? Isso te abre muitas portas, isso te faz sentir, às vezes, uma pessoa fora do, do normal, né? Enfim, é, é uma família tão unida, mas tão unida. Se, a gente não tá falando não tô falando do Brasil em si, tô falando na China. Tô um chinês que não fala França. português, não fala francês. Se cozinheiro, cozinheiro, vai, vai te receber. É. E você percebe, se você quiser perceber isso de verdade, você, você entra sem falar nada, e aí, no meio do caminho da sua experiência, você alguém descobre que você é cozinheiro, o tratamento para você muda. Sim. E aí ele fica muito mais pessoal, muito mais íntimo, muito Sim. mais coisa. Te tiram de uma mesa, te colocam numa mesa perto. Já sentei dentro de cozinha de restaurante, porque descobriram que eu era cozinheiro. Sim. Sim. Alguém me reconheceu, alguma coisa Sim. aconteceu. Eu falei: não, não, você veio comer com a gente. É. Bom, foi dentro da cozinha cara é, é, é incrível e enfim reiterando o que ele fala obrigado obrigado vocês, que você né? fez por tudo obrigado por me inspirar há tantos anos a fazer o que eu faço ah... Ih, Vai começar o choro de novo vai ó vai todo mundo chorar o último é melhor <laughs> da temporada vai ser maravilhoso ah... eu nunca... esse, esse tenta corte de fazer é. o que eu faço hoje tanto quando eu te vi na TV pela primeira vez eu falei cara é... É foda, eu... Enfim... Obrigado. Foi isso. You're welcome. Obrigado você. Tá? Bom, dá, dá para não terminar? Dá pra gente ficar até amanhã? Vamos embora. É. Quando tiver mais um buraquinho na agenda, ele volta. Não, mas a gente tem que terminar, porque a gente tem que entregar hum, o estúdio, vai. infelizmente. Muito obrigado, Abessa, pela oportunidade de estar aqui com a gente. Vamos se... A Op oportunidade permitir, queremos trazer de volta. Claro, sabe Deus. Quem né? sabe não vir junto com o Tomás? Ah, é legal. Que ficou a dica, hein? Bem legal. Ah, é, Tomás, é, e Acho a Carolina, na... eu já vi que é também é na... claro. Você viu que a Carol entrou no. Sim, eu que eu maravilha, vi, né? Eu vi. <laughs> eu vi. eu quero... enfim, fica de novo, reitero o convite para você me visitar no meu restaurante. E aí eu vou jogar na sua cara que eu fui em todos os seus, então você me deve a visita, mentira. Eu tava tô esperando brincando. abrir. Pior que ele não gosta. A gente foi almoçar lá no estrogro e ele tava assim. Eu vou jogar na cara dele. jogar eu na cara dele. Eu fui todos os CT: Trato Ribeiro, Boucher Cloderri. Só tem um restaurante que ele tem aqui no meu, tô brincando. Mas Pode. quando, foi, quando, quando eu fiz a negociação, que você me mandou o convite, sim. acho que eu não tava aqui, né? Eu não tava na viagem de moto. Tava acho. na viagem de moto, você recebeu o, o. Eu te mandei a caneguinha, os presentinhos, lá. Você sim. publicou depois quando sim. você recebeu. Mas é, tá. Sim. Claro que eu vou te visitar. E uh, e uh, desejo muito sucesso para vocês, obrigado. obrigado Quero eu preciso de alguns recados. Hoje é o último episódio da temporada. A gente volta em junho nesse meio tempo. Não vamos parar de construir conteúdo para vocês. Vai, vai ter receitinha, vai, vai ter, ter receitinha, piadinha ruim. Vai ter, ruim, ruim, vai ter vlogzinho, piadinha ruim. Vai ter que rolar. Então <laughs> fiquem antenados aqui no canal. Quem não se inscreveu ainda, se inscreve no canal. É... Balança o sininho ba badala aí. Badala o sino da notificação. Como é que badala o sino? Badala o sininho das notificações, por favor, pra receber o conteúdo, para receber seu é primeiro recebido, ser avisado. Você é fofoqueiro, a gente se sabe que você vai querer você sair não, na frente. Se você não segue o Claude pelo amor de Deus, o que você está fazendo com <laughs> a tua vida? Não, é, se, alguém não cai é, tá de clima. É, tá é você agora, né? agora. Tá, Anderson. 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 tá, tá Anderson. aqui na descrição do vídeo, tá na descrição do vídeo também. O A ressignificação, assim... Chato pra comer. É, o, o chefinho, o, o que maravilha, ganhou um leque de tantas coisas. Começou come com o maravilha original, veio o revanche. Que é você cozinhando yeah. a receita dos outros, que yeah. eu acho que esse é um dos yeah. que eu mais amo com o ingrediente secreto, yeah. que ele descobre 98% das vezes. Yeah. Acho é, que teve um ou outro. Acho um, que é 50-50. Tá che... ah. É 50-50. É, mas é engraçado esse negócio de, de descobrir o, o ingrediente secreto. E vai... Esse é meu pai que me ensinou. Uhum. Com vinho principalmente. A descobrir qual é um vinho, você é... vai por iluminação. Em invés de tentar descobrir, você vai iluminando o que não é. Não é cravo, não é canela, é. não é pimenta. primeiro. É Melhor que você é, mas uhum. a chance aumenta um pouco. Aumenta um pouco. É, é. para isso você precisa ter um paladar apurado não, que você claro. tem também para caramba. <laughs> É outra, outra, outro patamar, né? Você que é, que é estudante de gastronomia, que é que começou na profissão agora, é, calma devagar também, que você não vai acertar 90% das vezes. Né? O não, cara, não vai. O cara é outro patamar. Nem então... de primeira, vai com calma, vai, segue e faz. Você sabe que com o tempo, isso que é muito louca, né? Mas isso é o tempo que faz, né? É, é, com o tempo, você começa a descobrir, a pensar no sabor... Antes de saborear. Sim. Você vai... Uh, Eu falo forma... muito de memória é. sensorial por é. isso, que é a que é nossa grande arma como criativo, é, né? Pô, totalmente, totalmente. Imagina, se você fosse pegar todos os ingredientes para fazer 12 é. pratos de um cardápio, você não quer fazer esse cardápio. Você tem que começar é. a eliminar. É. Último recado... Atenção pessoal do Meyer. Sexta-feira estou eu e o Jim aí para inaugurar uma unidade do Ogro Steaks. E você sabe, quem mora no Meyer não bobeia. Não bobeia então você também não vai bobear. Sexta-feira começam nossas entregas do Ogro Steaks. Vou postar esse é... vídeo do Bobé. Do Bobé, vamos, né? vamos. Vou postar. postar, <laughs> postar. Sexta-feira a gente está aí vamos começar uma sequência de inaugurações de Ogro Steaks. Então, toda semana vai ter Ogro Steaks rolando aí por aí. Se eu não me engano, em São Paulo. São Paulo vai ter dia 20 e pouco. Lá no finalzinho do mês vai ter... Eu uma... Acho que é o início do mês que vem. Nisso, mês que vem é, sei, junto né? com a Fispal. É, aliás, Fispal... Sim, fica não... de olho na página no meu perfil, no perfil do Igor Maurício Barreto. Que a gente tá lá, fazendo isso, tudo. É, que, que é um péssimo... Uhul, é um péssimo arroba pro Twitter, né? Porque só tem 140 caracteres. Mas aí no, no Twitter é Igor M. Barreto. Porque ah, aí boa. eu não tenho problema. E como o, o Twitter é a rede do ódio, <risos> <risos> agora o Elon Musk promete mudar isso... É, ele, eu, comprar, eu já comprei, né? eu, ele já comprou. Já comprou. Puta já merda. comprou. Vai, parece que vai. Esse melhor. cara não vai comprar. É. Enfim, gente. Muito obrigado mais uma vez. Obrigado a vocês. Sem palavras, sucesso para vocês. Merci beaucoup, chef. e, Je e parabéns pelo 24. É 24, 24 anos, né? 24 anos. Não. Ia 24 24 anos parabéns é. pelos 24 restaurantes. Mas esse ano e eu faço nessa... 24 anos de carreira. Eu lembrei disso aqui agora. Então vamos, nessa... vamos botar na. No... Nessa nota, nos despedimos para descer aqui numa rua da está Mendes lá Lapa. Vamos procurar um ponto de jogo de bicho a gente vai jogar. 24, 13, 42, 66. E tem mais um que a gente vai descobrir daqui a pouco. Então, tchau pra vocês. Tchau. Obrigado, gente. Tchau, Beijo grande, obrigado, chefe. Obrigado, chef. obrigado Benção. Obrigado. Sensacional duas horas e